Tucurã, aqui em Tucuruí. Olha, bem-vindo, gente. Vamos entrar. Meu nome é Bárbara Vale. Fui aprovada em primeiro lugar no concurso do Tribunal de Justiça do Estado do Pará para o cargo de analista judiciário. Eu sou mineira e meus pais sempre trabalharam em empresas privadas, nunca nada relacionado a atividades públicas ou concurso, e eu nunca vislumbrei muito essa possibilidade, assim, durante o meu crescimento. E a primeira vez, assim, que eu me interessei ou que eu ouvi falar em concursos foi quando surgiu o concurso para a Usina Hidrelétrica de Tucuruí. Eu fiz esse concurso, fui aprovada, e me prendeu nesse cargo e na rotina dessa vida por muitos anos. Me agradava muito o trabalho, o serviço, mas vieram surgindo algumas preocupações baseadas nessa questão dessa mudança de cenário, de talvez uma privatização, alguma coisa nesse sentido. Ver isso um pouco em xeque, para mim, era uma coisa muito grave. Então, essa é a Usina Hidrelétrica de Tucuruí, um lugar que traz muito orgulho a todos nós daqui, e onde eu trabalhei nos últimos 14 anos. Então, aliado ao meu interesse pelo direito, à faculdade de direito que eu tinha começado a cursar, eu comecei a me interessar pela questão de concursos, né? E chegando no último ano da faculdade, eu resolvi, então, me lançar nesse primeiro desafio, que seria o concurso da ABIN, que tinha lançado o edital. Como eu era formada em pedagogia também, analisando o edital, eu vi que seria um bom diferencial optar por fazer um cargo relacionado à área pedagógica e não ao direito. E eu tenho 4 filhos atualmente. Na época, eu estava grávida do meu 4º filho. Então, a primeira coisa que eu pensei quando eu ia começar a estudar é: eu preciso arrumar uma forma. Procurando essa forma, eu conheci o GRAM e fiz a assinatura ilimitada. Mas um período breve antes disso, eu comecei a tentar estudar sozinha, mas o que eu percebi? Que para fazer aquilo tudo sozinha ia me demandar um tempo muito grande. E com assinatura ilimitada, não. Mesmo ainda na faculdade, mesmo com, né, as questões de bebê chegando, os outros pequenos, eu consegui um resultado muito bom na BIM. Eu fui aprovada no concurso, fiquei com uma classificação excelente. E pouco tempo depois também abriu o concurso da Câmara Legislativa do Distrito Federal. Então, da mesma forma, com o bebê pequeno, com os outros filhos todos pequenos, com todas as dificuldades, né? Eu fui continuando e era fone de ouvido para cá e amamentava lendo. E consegui também uma posição excelente no concurso da CLDF, consegui também ser aprovada. Isso tudo aconteceu em 2018, então foi um ano bem movimentado de estudo. Em 2019, eu tinha acabado de formar, tinha pegado a minha carteirinha da ordem, e comecei a trabalhar como advogada também, além de trabalhar na usina. Então, 2019 foi um ano assim que eu não estudei para concurso, praticamente. No final do ano de 2019, em outubro mais ou menos, saiu o edital do Tribunal de Justiça do Estado do Pará. Aí, de novo, volto com o arrependido. Fui lá, site do GRAM, já sei o caminho da aprovação, né, digamos assim. E assim eu fui ficando viciada no GRAM. Era aula para onde eu fosse, né? Então, assim, o GRAM ajuda muito nisso, porque ele disponibiliza múltiplas formas de você aprender. Você tem os PDFs, tem as videoaulas, tem as audioaulas, tem os exercícios dos aplicativos. Pro supermercado eu vou com fone de ouvido, vou ouvindo, eu vou levar as crianças na escola. Eu saio na rua para brincar com as crianças, enquanto eles andam de bicicleta, eu vou andando junto e vou ouvindo minha videoaula. Eu vou amamentar, né, quando o bebê era pequeno, ia amamentar, ficava assistindo uma videoaula ali, ou na televisão, ou no próprio tablet. Quando tá doente, eu que levo pro hospital, eu que fico internada junto. E tudo isso aconteceu durante os concursos que eu participei. Teve um momento específico que a minha filha passou por um momento muito preocupante, com uma crise de depressão muito grave. Chegou a ser internada, eu fiquei com ela internada no hospital. E eu podia ou me desesperar, ou confiar em Deus, orar e continuar estudando, porque aquilo ocupava minha mente, aquilo me levava para frente. Na véspera, eu ainda tive a felicidade de participar do GRAM Dicas em Belém. Olha o que eu achei aqui, a minha apostila de revisão do GRAM Dicas. GRAM Dicas da sorte, além de ter sido um momento delicioso de descontração, foi só sucesso. Assinatura aqui, ó.
todos os meus professores favoritos, Aragonê, Rebeca, Gustavo Scatanilli e do Gabriel Grangeiro. E nunca se esqueça, você é imparável. Foi uma prova que eu acho que foi a primeira prova de concurso que eu fui fazer nervosa, mas eu acho que esse momento do Grande Dicas me ajudou a ir para a prova mais descontraída, mais leve, que me rendeu um resultado muito bom. Então foi muito emocionante e foi um momento muito feliz. Não só eu tinha conseguido a aprovação num concurso público, que é uma coisa já muito desejada, uma coisa fenomenal, mas uma aprovação que me manteria na minha cidade, que eu poderia continuar aqui criando meus filhos, sendo feliz e dando um pouquinho de volta também, né? Através do meu trabalho, da nova posição que eu poderia assumir com esse concurso. E logo depois veio o convite do Gran Cursos Online para eu ir até Brasília e conhecer os estúdios e participar de uma mesa redonda com o professor Aragonê, com outros aprovados, de uma entrevista. E foi um momento, assim, muito especial. Eu pude, assim, ter um momento específico mesmo para sentir a alegria da aprovação. Porque eu estava ali com as pessoas que tinham me ajudado a ser aprovada e eles comemorando junto comigo a minha vitória. Eu passei para trabalhar aqui, no Fórum da Comarca de Tucuruí. Só havia uma vaga para o meu cargo. E com a ajuda do Gran, eu consegui. A aprovação, ela te traz uma coisa maravilhosa, que é a estabilidade. Tendo essa estabilidade, você tem tranquilidade para trabalhar, para continuar evoluindo, para continuar crescendo, para criar sua família. E para mim, especificamente, às vezes as pessoas falam muito em fazer concurso para mudar. E eu tinha uma vontade muito grande de não ter que mudar para mudar de vida. Amo muito a cidade onde eu moro. E, na verdade, a minha aprovação teve para mim o gostinho de poder ficar. Então, acho que é isso. Você partir de onde você está, usando o que você tem e tudo que você pode. Eu consegui alcançar e acho que é possível. Meu nome é Bárbara Valle e fui aprovada, em primeiro lugar, para o concurso de analista judiciário do Tribunal de Justiça do Estado do Pará. Eu sou o Gran e todo mundo pode. Salve, salve, turma! Professor Lucas Lemos, com você aqui. Vamos juntos corrigir o nosso simulado TJDFT. Eu espero que você tenha curtido as nossas questões de língua portuguesa. Quero que comente comigo. Como é que foi língua portuguesa para você? Foi fácil? Foi mediano? Foi difícil? Professor, você pegou pesado? Conta para mim! Conta para mim como é que foi! Eita! Ah, e eu quero te contar uma coisa. O nosso gabarito oficial, ele só sai às 14 horas, tá bom? Gabarito oficial, ele só será liberado às 14 horas. Vamos lá! Vamos ao que interessa? Vamos corrigir a nossa prova? Vamos embora, professor! Vem comigo na tela. Diz assim, questão 1. O advogado não redigiu a petição por ter diversos problemas. A oração sublinhada no período acima tem valor de? Essa aqui, professor, essa aqui não cai na minha prova. Uma dessa não cai. Isso é causa, né, turma? Toda vez que você identificar preposição por e depois um verbo que se apresente lá no infinitivo, por mais verbo no infinitivo, você vai ter uma relação de causa. O que é um verbo no infinitivo, professor? Terminação AR, ER, IR. Tá? Então, vou colocar até aqui assim, ó. Verbo no infinitivo é aquele que termina em AR, ER, IR, né? Beleza? Esse aí é o meu verbo no infinitivo. Tá vendo que eu tenho aqui, ó, preposição por e depois um verbo no infinitivo?
sempre teremos uma relação de causa. E observe que aqui, ó, eu tenho uma relação de causa e consequência, ó. O motivo está aqui. Foram os problemas, os diversos problemas. E isso gera a minha consequência, gera o meu efeito, que é o advogado não redigir a petição. Tá bem, confesso. Esta questão número 1 foi uma questão fácil, uma questão tranquila. Mas vamos lá, vamos seguindo aqui. Venha com o seu professor. Venha com o seu professor aqui, vai. Questão número 1, letra A. É a nossa resposta, estabelecer uma ideia de causa. Agora, a número 2, eita, eu comentei aqui, ó, sobre a minha amiga Adriane, a nossa professora de ECA. É a Xexeleta. Não vá falar que eu disse isso dela não, pelo amor de Deus. Professor, é sério, é a Xexeleta. Adriane, grande professora, nossa melhor professora, né? É a melhor professora aqui do Brasil, do mundo, é porque minha amiga não. E eu vim falar dela aqui, olha, vem cá. A minha amiga Adriane sempre tira nota máxima nas provas. É verdade. Mesmo trabalhando 40 horas semanais no TJDFT. Isso prova que o trabalho em tempo integral não prejudica o estudo universitário. Bom, o problema da tese defendida nesse texto é de que ela fala... Qual o problema, turma? Qual o problema dessa tese defendida nesse texto? Qual o problema? O problema tá bem aqui, ó. O que eu contei pra você? Eu contei que minha amiga Adriane, ela só tira notas máximas. Só tira nota boa, né? Só nota boa. E mesmo trabalhando lá 40 horas semanais, lá no TJDFT. E ela consegue tirar só nota boa. E aí, a partir disso eu concluí, tá vendo? O trabalho integral não vai prejudicar o estudo universitário. Tá aí o meu problema. É você partir de um caso isolado. Você tá num caso isolado. Não é geral, é só o caso da minha amiga Adriane. Eu tô partindo de um caso isolado para poder chegar a esta conclusão. Dizer que o trabalho integral não prejudica o estudo universitário. Gabarito aqui da nossa questão, ó. Letra A, se apoia sobre um caso particular não representativo. O problema da tese tá aqui? Tá aqui. Porque ela vai se apoiar num caso particular e não representativo. Tá, ó. Letra B, se fundamenta no princípio universal... que é aplicado a um caso particular. Não é um princípio universal. Na verdade, aqui, ó, se apoia. Ele se apoia sobre um caso particular e não representativo. Tá? Então, gabarito aí da nossa questão de número 2, letra A. Na letra C, se estrutura a partir de uma analogia comparação. Tá? Letra D, não se apoia em fatos. Se apoia, sim. Letra C, se baseia em testemunho. Nossa, não tem testemunho de autoridade aí, não. Né? Não há testemunho de autoridade. Na letra B, é porque ele inverteu a ordem. Se fundamenta no princípio universal. Se fundamenta no princípio particular. Né? Se fundamenta em um caso particular e não universal. Tá bom? Então, gabarito, letra A da questão de número 2. Vamos à questão 3. O curso... publicou uma imagem informando aos alunos o cancelamento da aula. Imagina lá, né? Na rede social, no Instagram, o curso posta uma imagem informando o cancelamento da aula. Tá. Um cardzinho, né? Informando o cancelamento da aula lá no Instagram. Beleza. A situação abaixo utiliza o mesmo canal de comunicação. Professor, uai. Instagram é o canal de comunicação? Não. Presta atenção, ele publicou uma imagem. Qual é o canal? O canal é o canal visual. Visual. Tá? É o canal visual. Bora lá. Letra B. Escutei pelo podcast a aula de português. Eita, coisa boa, né? Só que aqui é canal o quê? Auditivo. Então, não é a letra A. Letra B. A sirene da viatura anunciava a emergência. Auditivo. Então, não é a letra A. B. Letra C. No outdoor da cidade, Lucas viu que o edital do TJDFT havia sido publicado. Olha lá, ó. No outdoor da cidade, Lucas viu. Viu. Temos agora um elemento visual. Gabarito, letra C. Aqui o elemento é um elemento visual. Ele viu. Na letra A e na letra B, eram elementos auditivos. Letra D, bora lá. Telefonaram-lhe. Botou um sinal aqui de crase, né? Acho que lá na questão tem. À noite, né?
Telefonaram-lhe à noite, comunicando a... Tem um erro aqui, né, turma? Aprovado no concurso. Aprovada? Não me lembro como é que estava lá no texto original, meninos. Mas, veja bem, telefonaram-lhe à noite. Isso aqui é um sinal o quê? Isso é auditivo, né? Telefonaram-lhe à noite. Isso daí, ó, é auditivo, tá? Então, não é a letra D. Na letra E, o homem passava pela rua oferecendo alho aos moradores da quadra. Alguns podem ter ficado na dúvida aí e marcado a letra E de esperança. Alguém marcou a letra E? Conta aí pra mim. É comunicando... Ah, tá, turma. É comunicando aqui, ó. Aprovado não. Aprovação. No concurso, né? Aprovação. É assim que tá lá no nosso simulado bonitinho, né? Aprovação no concurso, tá? O homem passava pela rua oferecendo alho aos moradores da quadra. Isso aqui é auditivo, tá? Professor, mas eu vejo o homem passando. Não. Você escuta. Ele vai gritando, ó o alho, ó o alho. Não é assim que ele grita, ele vai passando lá gritando, né? Ó o alho, ó o alho. Aqui, por exemplo, passa sempre o rapaz que fica gritando assim. Picolé, é Didim? Não, é... Picolé e sorvete. Picolé e sorvete, picolé e sorvete. Ele passa gritando, picolé e sorvete, né? Então, eu não vejo que ele está passando. Eu ouço, eu escuto. Então, isso é um canal auditivo, tá? Gabarito, letra... C, porque trouxe o mesmo canal, que é o canal visual, que é o canal que nós temos lá. Visual, tá bom? Boa, professor. Bora para a questão número 4. Observe aqui o texto a seguir de uma campanha publicitária. Temos aqui um texto da campanha publicitária, meninos, que eu trouxe para vocês. Delicioso e nutritivo. O bacalhau pode ser saboreado assado, grelhado, ensopado, na brasa ou em forma de bolinhos. Professor, deu fome. São muitas as opções para que você possa consumi-lo o ano todo. Venha experimentar essa iguaria vindo de fornecedores selecionados de Portugal e da Noruega. Salgado ou dessalgado, o bacalhau pode ser encontrado em nossas lojas pelos menores preços. Bom, o texto da publicidade tem por finalidade... Qual é o objetivo desse texto? É fazer você o quê? Comprar bacalhau. Esse é o objetivo, né? Olha, e ele está o tempo inteiro, né? Convencendo você. Vem experimentar. Vindo lá de Portugal, da Noruega. Esse bacalhau pode ser encontrado nas lojas pelos menores preços. Ó, aproveite a oportunidade. Compre logo o seu. É isso, tá? Bora lá, letra A. Mostrar a superioridade do bacalhau sobre todos os concorrentes? Não. Não é o objetivo mostrar a superioridade. Destacar o sabor do bacalhau? Não é o objetivo destacar sabor do bacalhau. Tá? Revelar o processo de preparo? Não. Nenhum momento ele falou sobre o processo de preparo do bacalhau, turma. Nenhum momento. Letra D. Convencer o leitor a comprar o bacalhau? Isso. O objetivo de uma campanha publicitária é o quê? É vender. É vender. E aqui nós... E veja bem, a própria questão. A FGV vai fazer isso no dia da sua prova, tá? O próprio examinador aqui facilita a sua vida, ó. Observe o texto a seguir de uma campanha publicitária. E depois ele fala o texto da publicidade. Então, o comando da questão, ele vai te ajudar. Tem que fazer muita questão da FGV. Foi por isso que eu fiz essas questões aqui para você do nosso simulado, baseadas nas questões da FGV. Tem que treinar em cima das questões. Letra E. Indicar a necessidade de conviver harmoniosamente com bacalhau o ano inteiro. Não. Como é que você vai conviver com bacalhau? Não é esse o objetivo, né? Tá bom. Gabarito, letra D. Vamos para a questão 5. Ah, essa aqui é interessante, né? A FGV até cobrou algo parecido recentemente. Entre os empregos do pretérito imperfeito do indicativo, tá? Pretérito imperfeito do indicativo, há um que expressa uma relação de cortesia, como no seguinte caso. Bora lá, vamos destacar os pretéritos imperfeitos, ó. Lucas falava pausadamente. O professor vendia celular quando mais novo. É verdade, eu vendia celular quando era mais novo. Letra C. Eu queria falar com você, queria. Letra D.
O direito era reconhecido. E letra E, eu analisava diversos projetos. Pronto, marquei para você os pretéritos. Todos aí são pretéritos imperfeitos do indicativo, tá? Todos os casos aí, pretérito, imperfeito, indicativo. Qual desses casos que vai estabelecer uma ideia de cortesia? Letra C, se você marcou letra C, você acertou. Como assim, professor? Pode inventar agora, professor? Não. O que acontece? Isso daqui nós entendemos uma chamada flexão especial do verbo. É uma flexão especial do verbo. Porque se eu falo assim, ó, Lucas, eu quero falar com você. Se alguém diz assim, quero falar com você, a gente já fica preocupado. Não, beleza, pode falar agora. Algum problema? Não é assim? Agora, se a pessoa diz, olha, eu queria falar com você, indica uma educação. O problema é que tem aquele espírito da confusão. E quando você diz assim, ah, eu queria falar com você. Aí o ser humano fala o quê? Ah, queria. Não quer mais não, né? Dá uma raiva quando isso acontece. Eu queria falar, aí você tem que explicar. Olha, eu estou sendo educado. É um recurso especial do verbo para indicar polidez, educação, cortesia. Eu queria falar com você. Isso indica educação, tá bom? Por isso, gabarito letra C. Interessantíssimo isso daqui, hein, turma? Interessantíssimo isso daqui. Letra C, o gabarito da questão 5. Simbora, professor. Questão 6. Essa é boa, ó. Tinha que ter uma questãozinha de análise sintática, não é? Assinale a opção em que a frase mostra erro. Olha, que é erro, hein? Erro de concordância nas expressões percentuais. Bora lá. Letra A. Diz-se que apenas 1% tem tudo. Olha o verbo ter. Tem. Quem é que tem? 1% é o sujeito, não é? Não é singular? Então, o verbo tem que ficar no singular. Ué, professor, então tá certo, né? Tá certo, turma. Tá certo isso daí. Mas eu acho, deixa eu me conferir aqui, tá? Que houve um corretor aqui. Vou conferir no próprio simulado de vocês. Ah, tá lá no simulado. Tinha um tem aqui com acento circunflexo, ó. Aí não pode ter não, né? Esse acento aqui não pode ter não. Ele queria aquela que tivesse erro. O erro tá aí, tá? Na letra A é aquela que apresenta erro. Letra A apresenta erro. Letra B. 10% das pessoas não aceitam perder. Quem é que não aceitam perder? 10% das pessoas. Sujeito percentual, você concorda com a porcentagem ou com o elemento preposicionado. Ó. Concordância correta. Ah, a letra A estava errada, né? Bom, então tá certinho isso daqui. Ó. 10% não aceitam perder. 90% da população vivem nas cidades. Quem é que vive nas cidades? 90% da população é o meu sujeito percentual. Tá certinho. Letra D. Apenas 2,2% do eleitorado votaram. Quem é que votaram? 2,2%. Concordando com a porcentagem aí adequadamente, correto? E letra E traz aqui, ó. E letra E traz aqui o verbo haver. O verbo haver que é aquele, ó, que faz o coração bater mais forte, né? Viu o verbo haver? O verbo haver está no sentido de existir. Então, isso mostra pra mim que o verbo haver, ele é um verbo que... É um verbo impessoal. Sendo verbo impessoal, ele precisa permanecer em terceira pessoa do singular. Tá bom? Terceira pessoa do singular. Legal? Então, ó, havia 50% certíssimo. O sujeito aqui é um sujeito inexistente. O verbo é transitivo direto. 50% de excelentes alunos é o meu objeto. Direto. Ó, tá certíssimo isso daqui. Não caberia plural não, tá? Porque o verbo haver no sentido de existir é um verbo impessoal. E aí, ó, terceira pessoa do singular, turma. Gabarito? Letra A. Quando eu tiver o sujeito com porcentagem, você sempre vai concordar com o número inteiro, tá? Você nunca concorda com dízima. É sempre um número inteiro. Importante ficar atento. Eu poderia até sacaneado aqui, né? Poderia ter colocado assim, ó. 1,9%. Tivesse 1,9%, continuaria singular. Não concorda com dízima. Não concordo com o número quebrado. Eu concordo com o número inteiro. Tá bom? Número inteiro. Cuidado nisso daí. Ó,
Para você que está chegando agora, quero lembrá-lo que o nosso gabarito oficial, ele será publicado às 14 horas. Bem? 14 horas. Então, ó, fiquem calmos, fiquem tranquilos. Embora. Letra A é a resposta da questão 6. Bora para a questão 7, meu pro! Ah, essa é boa. Assinale a alternativa em que não se obedeceu às regras de regência verbal. Então, ele quer aquela ó, que não tenha obedecido regras de regência verbal. Inclusive, a própria questão aqui não está obedecendo, né, professor? É verdade. Faltou na crasinha aqui, né? Mas, enfim, isso aqui passou. Vamos embora. Lá no nosso simulado está ok, tá? Tá perfeito. Tá tudo lindo no simulado. Letra A. Prefiro questões de gramática do que de matemática. Ah, professor, uma dessa não cai na prova. Cai sim. Tá errado isso daí. Prefiro questões de gramática a de matemática. Vai preferir, quem prefere, prefere uma coisa a outra, tá? Nunca do que. Nunca do que. Prefiro questões de gramática, objeto direto, a. Deixa eu ver como é que pode colocar aqui, ó. Ah, prefiro questões de gramática a de matemática. É isso mesmo. A de matemática, tá certinho aqui, objeto indireto. É porque para eu colocar aqui o as, né, com crase, né, como alguns imaginaram, eu teria que ter colocado aqui, ó, prefiro as questões, teria que colocar o artigo aqui, ó, prefiro as questões de gramática as de matemática. Ou deixar do jeito que estava aqui mesmo, ó, que também tá certíssimo. E é isso aqui, ó, prefiro questões de gramática a de matemática. Existem as duas formas. Prefiro as questões de gramática as de matemática. Ou deixa vazio aí, tá? Como estava. Beleza, professor. O verbo preferir nunca usa do que, tá bem? Quem prefere, sempre prefere uma coisa a outra. Nunca do que. Bom, ele quer aquela que não obedeceu? Tá aqui, letra A. Não obedeceu, professor. Tá errado isso daí. As outras estarão corretas? É isso, turma? Bora ver, ó. As outras estarão corretas aqui, ó. Faltou a crase aqui, lá na prova tem, tá? Lá na prova nós temos a crase aí. Bora lá, ó. Aspiraram a vaga de piloto da companhia aérea. O verbo aspirar no sentido de almejar, no sentido de desejar, ele é transitivo indireto e exige preposição a, ó. A que? Aspiraram a que? A vaga de piloto da companhia aérea. Objeto indireto, tá bem? Lembrando que na nossa prova o sinal está perfeito lá, adequadíssimo. Letra C. Os professores assistiram o aluno. Aqui é o verbo assistir no sentido de ajudar. E aí o verbo é transitivo direto. O aluno é o objeto direto. Corretíssimo. Letra D. Obedeça aos seus pais. Quem obedece? Obedece a alguém. Aos seus pais, objeto indireto. Você obedece a alguém. Ou o verbo desobedecer. A mesma coisa. Desobedece a alguém. Tá? E letra E, o estudo implicou a aprovação. Implicou, muita gente coloca implicou em, mas não. É implicou o que, professor? Implicou alguma coisa. O que? A aprovação, que é o meu objeto direto. A única que apresentou erro mesmo, tá aí, ó, na letra A. Porque o verbo preferir é assim, prefiro uma coisa do que a, oh, do que nunca. Prefiro uma coisa a outra. Ó, e outra coisa, não vai dizer assim, prefiro mil vezes mais. Não! Você não prefere mais. Preferir significa já gostar mais. Se você prefere, é porque é mais. Tá? Então, não vou falar, aí eu prefiro muito mais. Não, prefiro. Se prefere, eu já entendi que é mais. Tá bom? 7, letra A. De amor. 8. Olha que bacana essa questão aqui. Na frase, o professor aprovou o projeto e o aluno... A nota obtida, a duas vírgulas, e se justificam respectivamente para. Meninos, olha só. Se eu não colocar essa vírgula bem aqui, vai ficar ambíguo meu texto. Porque olha aqui, quem é que aprovou o projeto? O professor. Do jeito. Quem aprova, aprova alguma coisa. Aprovou o quê? O projeto, objeto direto. E aí parece que o professor aprovou o projeto e o aluno. Se eu não colocar essa vírgula. Ah, o professor aprovou o projeto e o aluno. Não, não é isso. Essa vírgula aí, ela inclusive, ela separa as orações coordenadas. Ó, separa e evita uma ambiguidade. Separa orações coordenadas. Tá, professor. E a segunda vírgula? Ó, o professor aprovou o projeto e o aluno. E o aluno não. Ele aprovou o projeto, barra. E o aluno, vírgula.
aprovou, né? Porque aqui ocorre uma chamada elipse, assunto muito cobrado aí pela FGV, elipse verbal, que é deixar subentendido o verbo. Você subentende o verbo e no lugar do verbo você coloca uma vírgula para marcar a elipse. Ó, o professor aprovou o projeto e o aluno aprovou a nota obtida. Tá vendo como é que ficou até lógico agora para nós? Ó, o professor aprovou o projeto e o aluno aprovou a nota obtida. Sendo assim, o gabarito da questão 8 está aí, ó, na letra A. A primeira vírgula vai evitar uma ambiguidade dentro do meu texto, né? Porque se você não coloca essa vírgula, parece que o professor aprovou o projeto e o aluno. E outra coisa, existe a regra aqui, ó, e aqui nada para criar polêmicas não, tá? A Academia Brasileira de Letras já defende isso daqui e a FGV pensa igual, que é o seguinte. Você tem orações coordenadas, como eu já comentei com você, ligadas pelo E. Orações coordenadas que estão conectadas pelo E. Conectadas pelo E. Perceba que eu tenho sujeitos diferentes, ó. Na primeira oração, o sujeito é professor. Na segunda oração, o sujeito é o aluno, né? Que é o aluno, o sujeito de aprovou aí. Veja, se eu tenho orações coordenadas ligadas pelo E, com sujeitos diferentes, a vírgula é uma vírgula obrigatória, tá bom? Orações coordenadas ligadas pelo E, com sujeitos diferentes, vírgula obrigatória. Letra A é o gabarito da questão. Lado, vocês reclamaram comigo. Professor, cadê a questão de crase? Não teve. Desta vez eu trouxe uma questão de crase. Bora fazer? Vem comigo. O acento indicativo da crase, de crase foi corretamente empregado apenas em... Bora ver. Ele quer apenas a correta, tá? Letra A. O cidadão não atende a apelos. Apelos não, turma. Apelos é palavra masculina. Então, aqui, ó. Tira ou coloca assim, ó, aos apelos. Não pode ter crase antes de palavra masculina. Ou você coloca aos apelos ou você deixa só o azinho lá mesmo, ó. Não atende a apelos, tá? Item errado. Letra B. Na prova, o aluno citou a explicação do professor. Quem cita, turma? Cita alguma coisa, ó. Citou o quê? A explicação do professor, que é objeto direto. Pode ter crase em objeto direto? Claro que não. Errado, hein? Nada de crase em objeto direto. Letra C. Convencemos a todos sobre a necessidade de um estudo reverso. O estudo reverso é interessantíssimo, né? Você que não conhece ainda, pode começar a pensar nesse estudo reverso. Ainda mais, quanto mais perto você estiver da prova, talvez valha a pena o estudo reverso. Que é começar exatamente pelas questões e depois, ó, partir aí para a teoria, né? Na questão você já vê a teoria. Se você tiver dúvida sobre isso daí, vai lá, converse com o seu professor, comigo, lá no Instagram. Daqui a pouco eu passo meu Instagram para você. Vem cá. Aí a gente pode falar sobre esse estudo reverso, né? Então, convencemos a todos sobre a necessidade de um estudo reverso. Todos aqui, ó, é um pronome indefinido. E não pode ter crase antes de pronome indefinido, tá bom? Nada de crase antes de pronome indefinido. Errado isso daí. Letra D. O legislador não se referiu àqueles artigos da lei. Quem se refere? Se refere a... mais o A que acompanha a palavra aqueles. Preposição A mais o A do aqueles, sinal obrigatório. Gabarito, ó, letra D de doido, professor. Docinho, professor. D de Deus, boa. Letra E. Os alunos estão dispostos a colaborar. Colaborar é verbo, né, meninas? Vocês, que vocês mataram nada de crase antes de verbo. Gabarito da questão número 9, letra D. Tranquilo, a questão de crase é sempre uma questão mais tranquila mesmo, né? Então, letra D é a minha resposta aí correta. Bora lá para a questão número 10. Na frase de William Cooper, a frase é: Deus fez o campo e o homem fez a cidade. A vírgula, nesse caso, olha aqui, meninos, é aquilo que eu acabei de comentar com vocês. Você tem aqui orações que estão coordenadas. Orações coordenadas ligadas pelo E. Veja, quem foi que fez o campo? Deus é sujeito. Quem foi que fez a cidade? O homem, que é sujeito. Eu não tenho aqui orações coordenadas ligadas pelo E com sujeitos que são diferentes? Orações coordenadas ligadas pelo E com sujeitos diferentes. Essa vírgula é o quê? Obrigatória. Obrigatoriamente. Você tem que fazer uso desta vírgula aí, tá bom? Qual a resposta aí? Qual que vocês marcaram aqui? Letra C? Ó, tem emprego adequado, pois o sujeito da segunda oração não é o mesmo
da anterior. É verdade. O sujeito da segunda oração não é o mesmo sujeito da anterior. Legal. Questão número 10. Letra C é a sua resposta que está perfeita. Tranquilo? Beleza? Tá aí. Espero que vocês tenham curtido demais este nosso simulado aqui. Eu vou deixar aqui, ó, anotado a minha rede social. O Instagram, vai lá. Siga o seu professor, o arroba lucaslemos.pro. Lá nós podemos conversar um pouco mais sobre a FGV. Vamos falar aí sobre esse tal de estudo reverso. Vamos falar sobre as nossas aulas aqui no canal do Gran Cursos Online. Né? Sempre temos aula aqui, sempre. Então corra agora e siga o seu professor no lucaslemos.pro. Obrigado, turma. Obrigado, obrigado pela companhia. Obrigado por esta aula. Fiquem com Deus. Um abraço do lucaslemos.pro. Salve, salve, pessoal. Tudo bem? Sejam todos e todas muito bem-vindos e bem-vindas. Eu sou Glauber Marinho, ministro do conteúdo de ética na administração pública. É um prazer, uma satisfação estar aqui contribuindo com aqueles que serão os meus futuros e futuras colegas de trabalho no Tribunal de Justiça do Distrito Federal e dos Territórios. Esta é a correção do nosso simulado premiado. Temos aí duas questões. Uma está relacionada à parte geral do nosso conteúdo e a outra à ética profissional, por meio da Resolução 9 de 2019, que delibera sobre o Código de Ética dos Servidores, ali do TJ, tá certo? Então, de olho na tela, que nós temos aí a questão de número 11, que diz o seguinte, a respeito dos sistemas conceituais fundamentais da ética, julgue os itens. Cidadania pressupõe cumprimento de deveres para apropriação de direitos. Ao mesmo tempo, por meio da ética, o homem tem direitos, na medida em que tem deveres e vice-versa. Aqui nós estamos indo além do que nós chamamos de cidadania formal, cidadania legal. A cidadania formal é o conjunto de direitos e deveres que são assegurados aos nacionais. Mas nós precisamos chegar ao conceito de cidadania substantiva, que é quando esses nacionais conseguem se apropriar dos seus direitos cumprindo com seus deveres. Então, para ter acesso a direitos, eu preciso cumprir com deveres e vice-versa, assim como está apresentado aqui na nossa questão, e eu tenho utilizado como referência o material que está aí nas justificativas das questões para vocês, o link do Instituto Federal de Tecnologia do Pará, do professor Antônio, que trouxe ali os esclarecimentos a respeito de ética profissional, né, para um curso voltado ali para os profissionais que atuavam junto a ele naquele processo educativo, tá certo? Então, eu recomendo que você faça a leitura desse material em sua íntegra, porque nós já tivemos questões que foram retiradas de provas pela FGV a partir dessa referência. Belezinha? Então, vamos lá. O item está correto. Partamos aí para a próxima. Próximo item, age somente segundo tal máxima, tal, que possas querer ao mesmo tempo em que se torne lei universal. A máxima representada, a máxima representa a perspectiva do utilitarismo como ética empírica, tá errado, pessoal. Age de tal forma que se torne uma lei universal é a perspectiva do imperativo categórico do Immanuel Kant, tá certo? O empirismo, tendo como uma de suas ramificações o utilitarismo, traz para nós, especificamente o utilitarismo, que nós devemos buscar a maior felicidade possível, a maior quantidade de pessoas onde fins justificam meios, tá certo? Como ética empírica, pragmática, comportamental, uma ética que busca aí alcançar algo. Quando algo é ético, quando nós atingimos algo que é pragmático, que é útil, tá certo? Belezinha? Então o item está incorreto porque a máxima apresentada é do Immanuel Kant. E logo na sequência se menciona Kant. Kant advoga o bem supremo da felicidade por meio da justa medida. Bem supremo da felicidade, ética dos bens. Há um bem supremo a ser alcançado, atingido, e para Aristóteles, esse bem supremo seria a felicidade a partir da virtude. E o que é a virtude?
É o meio termo, a justa medida entre vícios de opostos, vícios de extremos, seja por excesso, seja por deficiência. Então, aqui nós temos não a perspectiva de Kant, mas a perspectiva de Aristóteles, por isso que o item também está incorreto. Então, apenas a alternativa 1 está correta. Partamos aí para a questão que delibera sobre o Código de Ética do TJ. Consta como objetivo do Código de Ética dos Servidores do TJ, conforme a Resolução 9 de 2019, alterada pela Portaria Conjunta 76 de 2 de 7 de 2020. É objetivo do Código contribuir para transformar a missão, a visão, os objetivos e os valores institucionais em atitudes éticas? Está correto, viu, pessoal? Nós temos essa previsibilidade. Inclusive, se você pegar o Código de Ética tratado, não a resolução da forma como foi publicada, transformada em um material em PDF, nós temos logo na apresentação o planejamento estratégico do tribunal. Nós temos ali missão, visão e valores. Missão é a finalidade de existência da instituição, visão é onde eu quero chegar em um determinado período, e os valores são aqueles compartilhados, difundidos socialmente no contexto do tribunal, para que tenhamos aí o que nós chamamos de eticidade. Uma socialização de valores que são absorvidos, assimilados, faz o nosso campo de valoração no âmbito da instituição, que é transformado em comportamentos e atitudes no decorrer do exercício das nossas atividades, tá bem? Consta como objetivo estabelecer normas de conduta ética com prejuízo da observância dos demais deveres e proibições legais e regulamentares? Está errado. Nós temos aí a previsibilidade, nós temos aí a previsibilidade de que o Código de Ética não inviabiliza que nós sejamos aí investigados, por exemplo, né, por terem incorrido em ilícito penal, civil, improbidade administrativa e infração disciplinar. Então, o item está incorreto porque nós não podemos ter prejuízo da observância de demais regulamentos, normas no aspecto jurídico, tá certo? Favorecer a subjetividade das interpretações a respeito de normas éticas. Está errado. O Código de Ética ele visa diminuir a subjetividade de interpretação das normas. E eu sempre falo em princípio da moralidade, que é quando nós conseguimos fazer uma compatibilidade entre a subjetividade de valores que nós carregamos, do nosso campo de valoração particular, e a objetividade de princípios da administração pública que preza pelo bem comum, pelo interesse público, pelo interesse coletivo. Beleza? Resguardar a reputação dos servidores do TJ, prescindindo de preservar a imagem da instituição. Então, prescindir significa dispensar de maneira alguma. Eu vou resguardar a reputação dos servidores, dos agentes públicos, justamente pensando na preservação da imagem da instituição, porque nós somos o TJ. Nós, pessoas, somos o principal ativo que o TJ possui. E somos nós que fazemos com que o TJ exista, tá certo? É por meio da nossa reputação que a imagem é resguardada, por isso que nós devemos prezar também pela imagem da instituição do Tribunal de Justiça. Oferecer instância exclusiva de consulta por meio da Comissão de Ética. Isso aqui está errado. Não é a Comissão de Ética no Tribunal, não é só uma instância de consulta, mas uma instância também de deliberação, é uma instância deliberativa. Ela vai tomar a decisão, ela vai apurar possíveis faltas que tenham sido cometidas pelos agentes públicos, os servidores que estejam vinculados ao Código de Ética no âmbito do tribunal, tá certo? Então, nós ficamos por aqui, essas foram as questões destinadas aí à parte de ética na administração pública, espero que vocês tenham acertado, teremos outras oportunidades, nós nos encontraremos aí no decorrer da nossa trajetória até o dia 29 de maio. Um abraço, fiquem com Deus, tchau!
Olá, pessoal. Tudo tranquilo? Vamos para a correção das nossas questões de regimento interno, aí do seu simulado, né? Para gabaritar, para estar preparado lá para a prova. Então vamos para a tela. Temos aí a questão número 13, que fala justamente do juiz de direito substituto de segundo grau. Chiru é juiz de direito titular da primeira vara civil da circunscrição judiciária de Taguatinga há 4 anos. Prenda é juíza da segunda turma recursal dos Juizados Especiais do Distrito Federal há 6 meses. Pessoal, já vamos dar uma pausazinha aqui, é o seguinte. Quem pode ser removido para a função de juiz de direito substituto de segundo grau para ir lá substituir auxiliar desembargadores? Quem é? Olhe na tela. Das turmas recursais e o juiz de direito da circunscrição judiciária de Brasília e o juiz de direito das varas de competência em todo o Distrito Federal. Esses dois últimos têm que ter pelo menos 2 anos na função. Então, ou seja, quem pode ir? Os juízes que estão nas turmas recursais dos juizados especiais e os juízes que estão em Brasília e nas várias competências em todo o DF. Então, a questão 13, vamos já de cara eliminar quem não pode. Chiru não pode. Por que o Chiru não pode? Porque o Chiru está em Taguatinga e só pode de Brasília. Prenda é da segunda turma recursal dos juizados, há 6 meses. Apesar de ela estar há 6 meses, não tem problema, porque no caso de turma recursal é qualquer tempo, não precisa ter 2 anos. Então, prenda, ok, prenda, pode. Galdério é juiz de direito da primeira vara criminal da circunscrição judiciária de Brasília há 1 ano. Então, aqui, ó, lascou, porque ele está há 1 ano. Ele está em Brasília, mas ele teria que estar pelo menos 2 anos. Então, Galdério, tchau para ele. Bagualito é juiz de direito titular da primeira vara da Fazenda Pública, vara de competência em todo o DF, há 3 anos. Está na vara de competência em todo o DF, está há mais de 2 anos. Bagualito, ok. Então, prenda, ok. Bagualito, ok. Vamos para o próximo. Flores Bela é juíza de direito da terceira vara civil da circunscrição judiciária de Brasília há 4 anos. Flores Bela, ok. Por quê? Está em Brasília e está há mais de 2 anos. De acordo com o disposto no regimento e considerando que mencionados magistrados integram a primeira quinta parte da lista de antiguidade, que isso é uma regra geral, é correto afirmar que poderão ser removidos, e aí lembrando sempre, é removido, não é promovido, quem? Prenda, Bagualito e Flores Bela, letra D de dado, letra D de dado. Você vai achar isso lá no artigo 392, que traz essa situação aí para vocês. Beleza? Então a questão 13 ficou D de dado. Vamos para a próxima aí? Questão número 14. Gaudêncio, atual presidente do TJDFT, antes de assumir a presidência, integrava a primeira turma criminal. Então, o Gaudêncio era da primeira criminal, só que hoje ele é presidente do tribunal. Caso Chiru, desembargador integrante da sexta turma civil, for eleito presidente TJ, Gaudêncio, ao término do mandato, ocupará o quê? Pessoal, os cargos de direção do tribunal saem das turmas e sobe para os cargos de direção. Acabou a cargo, volta para a turma. Só que ele não volta para a turma de origem. Ele volta para a turma de quem o sucedeu. No caso, o Chiru sucedeu o Gaudêncio. O Chiru é de qual turma? Sexta. Consequentemente, o Gaudêncio volta para sexta. Ele não vai para a turma de origem dele. Não necessariamente. Ele é quem o sucedeu. Isso você vai achar lá no artigo 4º do regimento interno. Eram essas duas as questõezinhas que nós tínhamos aí para vocês. Um forte abraço, bons estudos, avante sempre e vamos para esse concurso do TJ que ele está chegando. Valeu! E aí, meus amigos e minhas amigas, futuros servidores e servidoras do TJDFT, ala de Borqueira, vamos lá com as questões de
provimento geral da corregedoria e o provimento do PJE aí do seu simulado. Vamos para a tela, nós temos a questão número 17. Galdério dos Pampas, lá sempre eles. Galdério dos Pampas é parte em um processo que tramita na primeira vara civil da circunscrição judiciária de Brasília e, por equívoco, protocolou petição referente ao seu processo na terceira vara civil da mesma circunscrição. Nesse caso, segundo previsto no provimento geral da corregedoria, a conduta correta do servidor da terceira vara civil. O servidor da terceira é o que recebeu a petição protocolada de forma errada, de forma equivocada. O que que o provimento estabelece a respeito disso? Você vai dar uma olhadinha lá no artigo 62, parágrafo 4º do provimento geral da corregedoria, e ele vai estabelecer para vocês que quando houver um equívoco no protocolo, mantém o protocolo. Encaminha-se para a vara competente, mas não altera o protocolo. Grave, uma vez protocolado, não altera esse protocolo. Você não pode cancelar, até porque isso é uma forma de comprovação da data, do horário que a pessoa deu entrada no documento. Então, ou seja, mandou para uma vara errada, o servidor que recebeu esse documento, verificou que está errado, encaminha para a vara correta sem mexer no protocolo. Observe então na tela. Qual é a conduta? Encaminhar a petição ao serviço de distribuição? Não. Fazer conclusão dos autos ao juiz para que determine o arquivamento? Mas tá louco, o juiz vai te dar um corridão de lá. Não, credo, como é que tu passou no concurso fazendo isso? Mas pare, louco. C. Encaminhar a petição imediatamente à Secretaria da Primeira Vara Civil da Circunscrição Judiciária de Brasília, onde receberá novo registro e protocolo? Não. Encaminhar a petição imediatamente à Secretaria da Primeira Vara, que é a vara correta, onde será protocolizado, mantido o registro protocolo inicialmente recebido e vedada qualquer anotação que o torne sem efeito. Essa é a resposta correta, 17, letra D. Beleza? Encaminhar a petição imediatamente à unidade de protocolo que providenciará? Não. O servidor que recebeu encaminha diretamente à vara competente, a vara correta. Vamos para a próxima. Questão 18. Fala, puxa-te! É, minhas parentes por aí. Servidor do TJ, lotado em vara civil da circunscrição judiciária do Gama, necessita fazer juntada de documento em autos de processo concluso. Lembrando, o que é processo concluso? É aquele que está lá com o magistrado para que o magistrado possa decidir tomar alguma providência em relação ao processo. Tendo em vista que estava com dúvidas a respeito do procedimento a adotar, consultou Chiru. Então o Alapuxa é um servidor lá da vara. E aí ele é responsável por fazer juntada. Só que o processo está concluso. Ele ficou na dúvida e perguntou para o Chiru. O Chiru é o diretor de secretaria. Vocês sabem que o diretor de secretaria é aquele gerente da vara, né? É aquele que organiza o serviço. A orientação correta que deve ser dada ao servidor é o quê? A juntada não poderá ser realizada em autos conclusos. Errado? Pode sim. Deverá retirar o processo da conclusão. Nunca. É proibido retirar o processo da conclusão apenas para fazer juntada. O processo sai da conclusão quando o juiz decidir, quando o juiz proferir a decisão ou despacho. Tirar só para fazer uma juntada é proibido. O regimento, o provimento, estabelece isso de forma expressa. Voltem para a tela. Letra C. Deverá realizar a juntada, sendo vedado o lançamento de andamentos que importem na retirada do processo da conclusão. Correto. É essa aí, ou seja, não pode retirar o processo da conclusão. Isso você vai achar lá no artigo 64 do provimento geral. Deverá certificar que foi requerida a juntada e informar ao juiz. Tá doido, che? Deverá lançar a certificação da juntada no sistema com a informação sobre a retirada dos autos. Não pode retirar os autos da conclusão, beleza? Então, ponto importante. Pode fazer juntada em documento em processo que está concluso ao juiz? Pode, não tem problema. Basta fazer a juntada e não pode retirar da conclusão. Beleza? Volte para a tela. 18 foi, então, letra C de Costela. Ala de Borqueira. Questão número 19.
A questão 19 também ainda é sobre a parte do dia a dia dos servidores. Esse caso aqui é sobre a remessa de documento para publicação no Diário de Justiça. Então vamos lá. Segundo previsto no provimento geral da Corregedoria, a remessa de expediente para publicação no DJE será feita por meio eletrônico e deverá restringir-se aos atos judiciais que forem estritamente obrigatórios e essenciais. Correto, né, pessoal? É o comando da questão, barbaridade. Isso você vai achar lá no artigo 66 do provimento geral. O que tem que publicar? Os editais e a parte dispositiva da sentença. Correto, 19, então, letra A. Relatório não publica, pessoal, só publica o dispositivo. Decisões sendo dispensada a publicação de despacho. Não, o despacho também tem que ser publicado. Parte expositiva, não, só a parte dispositiva. Apenas os editais, não, os editais também. Então, questão 19, ficou a letra A. Questão 19, letra A, depois você dá uma olhadinha lá no artigo 66, é que trata a respeito disso. Beleza? Vamos para a próxima, questão número 20. A questão número 20, pessoal, é sobre o provimento geral do PJE, o provimento do processo judicial eletrônico, que ele não estava previsto nos editais passados e agora com a digitalização e tudo eletrônico, com a informatização do processo judicial, hoje nós temos então o provimento geral do PJE. É muito importante, você tem que dar uma lida, porque com certeza vem questãozinha aí na prova para vocês. Beleza? Então vamos lá para ela? Questão número 20. Segundo previsto no provimento judicial aplicado ao PJE, será considerada realizada a intimação eletrônica. Você vai achar isso no artigo 60 deste provimento, do provimento do PJE. E o que o provimento do PJE fala? Que é considerada intimada na data em que o ato judicial for publicado. Pessoal, é na data que foi publicado. Existiam outras regrinhas aí, mas no caso do PJE ficou expresso isso. Na data que o ato judicial for publicado, considera-se realizada a intimação eletrônica. A parte, o advogado, já está intimado a respeito daquilo. Então, observem aí, 20, letra A, é letra do provimento, não tem nem o que comentar. O restante, obviamente, aí foi só para enrolar, questão errada. Beleza, meus amigos e minhas amigas? Firme e forte? Tranquilo aí? Como é que foram aí no simulado? Uma maravilha! Qualquer dúvida que vocês tiverem, pode me acionar aí pelos canais do curso ou então lá pelo meu Instagram, Prof. Sérgio Gaúcho. Estarei à inteira disposição de vocês, com o maior prazer, em sanar qualquer dúvida que vocês tiverem. Estamos juntos aí, até a posse, bons estudos e avante sempre! Vamos juntos aqui gabaritar o nosso simulado, futuro colega de trabalho, não é isso? Vamos lá, vamos na Lei de Organização Judiciária. Vamos juntos, então, na nossa primeira questão aí, o que que nós temos? Acerca da composição, da competência e do funcionamento da Justiça Militar do Distrito Federal, assinale a opção correta nos termos da Lei 11.697 de 2008. Então, muito cuidado, turma, porque aqui não tem Tribunal de Justiça Militar. Então, de acordo com a lei, quem faz às vezes é o TJDFT. Então, vem junto comigo. Letra A. A Justiça Militar compete processar e julgar os policiais militares por quaisquer crimes por eles praticados. Apesar de toda a alteração que teve no Código Penal Militar, aqui a gente está respondendo de acordo com a LOJ. E de acordo com a LOJ, diz que a vara da auditoria militar é para processar e julgar apenas por crime militar e não quaisquer crime por ele cometido. Então, errado. Letra B. A Justiça Militar não tem jurisdição sobre crimes praticados por praças do Corpo de Bombeiro do Distrito Federal. Errado. A auditoria militar é para processar e julgar praças e oficiais da PM e do Corpo de Bombeiro Militar por crime militar nos termos da lei. A lei prevê a instalação de uma auditoria junto a cada circunscrição judiciária do Distrito Federal. Errado. A auditoria militar é vara única, fica em Brasília.
E a letra D diz: os juízes auditores são recrutados mediante concurso público específico, destinados ao preenchimento de cargo da carreira da magistratura militar. Não. Neste caso, o nosso juiz auditor, ele fez concurso para o TJDFT. Errado. Se fosse o local que tivesse Tribunal de Justiça Militar, aí sim, né, turma? Então, errado. E a última diz: o Conselho Permanente de Justiça, que é competente para julgar praças da Polícia Militar do Distrito Federal, é composto de um juiz auditor e de 4 juízes militares. Correto. É isso que diz a Lei de Organização Judiciária. Perfeito, tá? Então, turma, está de acordo com o nosso artigo 36 da LOJ. E mais uma vez eu quero chamar a sua atenção essa questão daqui do Distrito Federal não ter Tribunal de Justiça Militar. Quem faz às vezes na segunda instância é o TJDFT. Na primeira instância nós temos a Auditoria Militar e os Conselhos de Justiça, Conselho Especial e Conselho Permanente. Perfeito? E vamos avançando aí com a nossa segunda questão de Lei de Organização Judiciária. Marque a alternativa correta nos termos da LOJ. Os mandados de segurança contra atos de autoridade do governo do Distrito Federal ou de autarquia ou fundacional distrital ou empresa pública distrital, ressalvada a competência originária do TJ, deve ser julgada na seguinte vara. Qual é a vara competente, então, turma, para julgar mandado de segurança impetrado contra ato de autoridade do Distrito Federal, exceto o governador do DF. Governador do Distrito Federal, se for mandado de segurança contra ato do governador do TJ, mandado de segurança contra ato do governador do Distrito Federal, a competência é do TJDFT, de acordo com o artigo 8º, é competência originária. Agora, neste caso aqui, são autoridades do governo do Distrito Federal, quer de autarquia, de fundação ou de empresa pública do Distrito Federal. Então, qual é a vara competente? Uma das varas especializadas da Fazenda Pública. E cuidado, turma, você lembra que você lembra disso aqui, ó, Sociedade de Economia Mista saiu da competência da vara da Fazenda Pública. E tome muito cuidado com isso aí em prova, que a banca pode cobrar, tá? Aí eu coloquei aqui para você, então, o nosso gabarito B de bola, de acordo com o nosso artigo 26, a competência é, sim, da nossa Fazenda Pública, tá? Mais uma vez chamando sua atenção, turma, se for mandado de segurança contra o governador do Distrito Federal, mandado de segurança contra o juiz do TJ, a competência é do TJ, é originária do TJ e não da vara, e não da primeira instância, perfeito? Então, atento ao nosso artigo 26, porque o artigo 26 trouxe aí, e ele foi alterado, né? Trouxe a competência da vara da Fazenda Pública. Então, até a próxima e um grande abraço. Fala, fala, meus amigos, minhas amigas, tudo bem? Tudo ótimo? E aí, foram bem de simulado? Espero que sim. Vamos lá, então, vamos corrigir aqui as nossas questões de direito administrativo. E a nossa, sem mais delongas, né? Mas só dando aquela orientação geral. Não deixe de, ao final, corrigir a sua correção. Ou seja, olhou ali o que acertou, o que errou, anote ao lado o que você errou, os temas que você errou,
Anote aquilo que você acertou no chute, porque com isso você consegue aumentar sua nota. Tudo bem? Não adianta só fazer por fazer o simulado. Depois você tem que fazer ali o caderno de erros. Show? Então, beleza. Vamos lá. Olha só. Nós temos a primeira questão que traz assim. O Tribunal de Contas do Estado Beta, diante do ato de concessão inicial de aposentadoria do servidor público Pedro, ocorrido no início de 2018, procedeu no ano corrente a sua análise nos termos da Constituição Federal. Então, significa dizer que o ano corrente é o de hoje, né? Nós estamos em 2022. O ano corrente, tá? Então, ele foi aposentado, ó, a aposentadoria ocorreu em 2018. E aí está dizendo, procedeu no ano corrente a sua análise nos termos da Constituição Federal. A conclusão foi no sentido de que o tempo de serviço exigido não havia sido corretamente integralizado, decidindo de imediato e sem abertura prévia de contraditório e ampla defesa, que o benefício deveria ser interrompido, comunicando na sequência ao órgão de origem. À luz da sistemática constitucional, é correto afirmar que, preste muita atenção, isso é ponto de atualização jurisprudencial. Em 2020, o Supremo Tribunal Federal dá uma reviravolta nisso aqui. Preste atenção. Funciona da seguinte maneira. O órgão de origem é quem vai te aposentar. Ele vai publicar o ato de aposentadoria e você já vai aposentar. Vai para casa. Pronto, aposentou. Esse ato, ele então é encaminhado para o Tribunal de Contas da respectiva entidade federativa. TCU, TCE, tá? Vai ser encaminhado. Beleza? Então, encaminhado para o TCU, quando ele der entrada no TCU, não é quando encaminha, é quando dá entrada no TCU, começa a correr um prazo de 5 anos para o TCU, no caso federal, para o TCU apreciar. Esse prazo não existia. O Supremo até então entendia não existir prazo. Agora passou a entender, tá, que temos prazo para o Tribunal de Contas apreciar. Ele tem 5 anos para apreciar. Sendo que, nessa análise de concessão inicial da aposentadoria, não há contraditório e ampla defesa. Não há contraditório e ampla defesa. Embora a regra seja o contraditório e ampla defesa nos processos perante o Tribunal de Contas, nesse caso em especial, a súmula vinculante número 3, ela excepciona. Não precisa de contraditório e ampla defesa. Com isso, a gente então tem aqui a nossa letra B que diz: o Tribunal de Contas atuou no estrito exercício de suas competências, não sendo necessária a prévia oitiva de Pedro. Por quê? Ó, olha o prazo. Se ocorreu em 2018 e no ano corrente, que é 2022, você concorda que, então, não operou, em hipótese alguma, 5 anos? Não tem como ter operado 5 anos aí. Se não operou 5 anos, então significa dizer que o Tribunal de Contas ele pode apreciar e, apreciando, ele não precisa analisar, não precisa conferir contraditório e ampla defesa. Show de bola? Com isso, ficamos aqui com a nossa letra B de bola. Próxima. Maria, analista judiciária do TJDFT, utilizou recorrentemente, ao longo de mais de 2 anos, materiais da repartição onde estava lotada, em serviços e atividades particulares, imprimindo materiais escolares de seus 2 filhos. Você conhece alguém que já fez isso? Hã? Aí trabalhando de casa do meu filhinho. É, que agora está com essa mania de mandar... Tem que a gente imprimir. Eu não vou imprimir em casa, eu vou imprimir aqui. Cuidado. Pode parecer uma coisinha inofensiva, mas veja que foi de maneira recorrente, tá? O próprio enunciado aponta aí. Canetinha? Vamos lá. Cadê? Aqui. Canetinha. Aqui. Recorrentemente, ao longo de mais de 2 anos. Tá? Ao longo de mais de 2 anos isso aconteceu. Nessa situação, está perguntando. De acordo com o regime disciplinar da 812, após regular processo administrativo disciplinar, Maria está sujeita à pena de... E aí, meu cara, me diga. Ela está sujeita a qual pena? Ela está sujeita à pena mais grave que a gente tem. Qual é? É a demissão. É a pena de demissão. E sendo a pena de demissão, temos a letra A, aplicada pelo presidente do tribunal. Deixa eu só fazer uma outra observação. Aplicada pelo presidente do tribunal... É previsão da própria 812. Ah, professor, é que eu já até trabalho aqui no TJDFT e tem atos aqui internos que dizem que nesse caso pode ser por outra autoridade. Em direito administrativo isso não pode cair. Se perguntou com base na 812, a pena de demissão é pelos presidentes. Presidente do Supremo Tribunal Federal, presidente do STJ, presidente do TST, TSE, por aí vai. Presidente da República no Executivo.
gente sabe que não é o presidente da República que aplica a demissão na maioria dos casos. Ele delega para os ministros. Mas na letra da Lei 812, artigo 141, isso é de competência do presidente, no caso aqui do tribunal, porque estamos falando de um exemplo do TJDFT. Tudo bem? Beleza? E tem um outro ponto, né? Olha só, quando falar de suspensão, não tem como ser suspensão de 180 dias, tá? Não tem como ser, já que daria errado também. E a suspensão até 90 dias pelo diretor ou pelo presidente? Cuidado, porque a pena de suspensão ela varia se até 30 dias ou se acima de 30 dias, tá? Até 30 dias pode ser pelo seu chefe imediato. Acima de 30 dias tem que ser pela autoridade imediatamente inferior ao presidente. E a advertência, sim, poderia ser aplicada pelo chefe, porém aqui não é o caso e ficamos então com a nossa letra A de absurdo. Isso, pessoal. Ah, não é nada, letra A. Questão de prova aí, clara. O regime jurídico de direito público confere algumas características especiais aos denominados bens públicos. Pode-se afirmar, pois, com amparo na doutrina do direito administrativo, que são garantias presentes geralmente em um bem público imóvel, a... Opa, olha só isso aqui, ó. Regime jurídico de direito público que a gente confere aos bens públicos. E aí está dizendo que, com amparo na doutrina, são garantias presentes geralmente em um bem público imóvel. Ou seja, não está dizendo obrigatoriamente sempre, mas são garantias presentes geralmente, em regra, em um bem imóvel. Primeiro ponto que eu queria que fosse tomar cuidado. Cuidado com o que diz o Código Civil no artigo 98 em diante, do 98 ao 103, porque na parte de bens públicos é comum você encontrar a transcrição desses dispositivos em prova, porque lá você tem o próprio conceito de bem público. E o conceito de bem público ele é muito traiçoeiro. Bem público só é aquele de PJ de direito público. PJ de direito privado, ainda que integrante da administração, uma empresa pública, sociedade economista, o bem não é público. Ele até pode ter um regime público, mas o bem não é público. Só é bem público se for de PJ de direito público, tá? Então cuidado com esse ponto. E aí a gente tem aqui as características. Vamos lá. Podemos dizer que há uma característica da impenhorabilidade? Sim, há uma característica da impenhorabilidade. Podemos dizer que tem uma característica da onerabilidade? Não. A característica não é da oneração, é da não oneração. Onerar é poder dar em garantia. E a garantia, a característica não é a onerabilidade, é a não onerabilidade. Podemos dizer que existe uma característica da imprescritibilidade? Sim. Porque a imprescritibilidade está ligada a não ter prazo sem o domínio daquele bem. Ou seja, não há uso capião se o bem é público. Mesmo que eu permaneça longe dele 5, 10, 15, 30, 100 anos. Então, imprescritibilidade é característica, tá certo isso aqui. Inalienabilidade é característica? É. É característica. Sério? É. Inalienabilidade é característica, tá? É a regra geral, não ser alienado. Professor, mas não existem os chamados bens dominicais que podem ser alienados? Os bens de uso é que não podem. Cuidado. Quando perguntar assim, os bens públicos são inalienáveis? São inalienáveis. Essa é a característica. Inalienabilidade. Agora, se vier, os bens públicos, sejam eles de uso especial, uso comum ou dominicais, são inalienáveis. Aí está errado. Então, se eu descrever as espécies de bens de uso ou dominical, uso porque se subdivide, né? Uso comum e uso especial. E os dominicais, se indicar, cuidado, porque os dominicais eles não são inalienáveis. Eles são justamente aqueles que são postos em comércio. É, redação escrita da própria Maria Silvia Zanella de Pietro. Tá? Então, só tomar cuidado com isso. Agora, eu tenho essa inalienabilidade absoluta ou relativa? Relativa. Por quê? Eu acabei de dizer que é possível. E aí, olha a próxima questão. Se viesse alienabilidade apenas, a questão estaria errada. Mas como coloquei aqui alienabilidade relativa, essa é uma característica também. Tá bom? Beleza? Então, só tomar cuidado com isso. Sabemos de antemão que não é a letra B. Vamos ver a letra A. Impenhorabilidade segundo o qual o bem público não pode ser objeto de direito real. Espera aí. Isso não é ligado à impenhorabilidade. Não ser objeto de direito real é a não onerabilidade. O conceito está errado. Onerabilidade está errado, segundo o qual o bem público não pode ser penhorado em juízo. Peraí. Isso é o contrário. Então está invertido aqui, ó. Está invertido, tá? Porque isso aí é a impenhorabilidade.
Imprescritibilidade, segundo a qual o bem público não pode ser vendido a qualquer tempo. Opa, venda é alienabilidade. Então está errado aqui. E letra D, segundo a qual o bem público não pode ser adquirido pela posse mansa e pacífica por determinado período. Opa, invertido. E com isso, letra E, alienabilidade relativa, pois desde que esteja desafetado da destinação pública, se ele está desafetado, ele é um bem dominical. Desafetado é não ter uso específico ou comum. O bem público pode ser alienado se cumpridas as exigências legais, como prévia avaliação, licitação e autorização legislativa, assim como seja demonstrado o interesse público, tá? Então isso aqui você encontra na própria legislação. E aí vai um alerta. Com base na Lei 8666, a licitação é concorrência. Com base na 14133, a licitação é o leilão. Tudo bem? Se é de imóvel ou móvel, na nova lei, leilão. Certo? Então só tomar cuidado com essa pequena diferença que a gente tem. O restante continua. Autorização legislativa, avaliação prévia. 29. A nova Lei de Licitações e Contratos, Lei 14133, estabelece, em seu artigo 6º, as definições de inúmeros institutos jurídicos que devem ser respeitados pelos agentes públicos nos processos de contratação pública. Diante disso, considere. Aí vem e pergunta, a definição está correta na seguinte alternativa. Eita, meus amigos, olha só, eu coloquei essa questão para vocês. Sei que é um pouco de maldade, mas eu fiz um levantamento das questões da FGV sobre a nova lei de licitação e várias questões foram cobrando algumas definições do artigo 6º. Tem 60 incisos no artigo 6º, 60. Eu não ficaria decorando todas, mas existem algumas dessas definições que são comuns em prova. Vocês vão perceber fazendo questões. Essa sequência, inclusive, aqui, é uma das mais cobradas. Várias questões de prova da FGV perguntaram sobre anteprojeto, projeto básico, projeto executivo e a contratação integrada. Então, eu sugiro que você estude essas figuras, tá? Dê uma lida nelas, porque a gente tem aqui isso sendo cobrado em prova. O item 1, que traz o conceito de anteprojeto, como peça técnica com todos os subsídios necessários à elaboração do projeto básico. Que, na sequência, vem o projeto básico, que é o conjunto de elementos necessários e suficientes com nível de precisão adequado para definir e dimensionar a obra ou serviço, ou o complexo de obras ou serviços, objeto de licitação, elaborado com base nas indicações dos estudos técnicos preliminares, que assegure a viabilidade técnica e o adequado tratamento do impacto ambiental do empreendimento e que possibilite a avaliação de custo da obra e a definição dos métodos e do prazo de execução. Perfeito também. Projeto executivo, conjunto de elementos necessários e suficientes à execução completa da obra. Aqui, então, vai ser a execução, por isso que é executivo. Com detalhamento e soluções previstas no projeto básico, a identificação de serviços, de materiais, de equipamentos, tudo de acordo com a lei. E contratação integrada. Regime de contratação de obras e serviços de engenharia em que o contratado é responsável por elaborar e desenvolver o projeto executivo, executar obras e serviços de engenharia, fornecer bens ou prestar serviços especiais e realizar montagem, teste, pré-operação e as demais operações necessárias. Cuidado! Você talvez tenha ficado na dúvida, professor, tem alguma coisa errada nessa parada, porque não tem nenhuma alternativa com as quatro, e eu queria marcar as quatro. É que contratação integrada, a empresa contratada, ela tem que elaborar tanto o projeto básico quanto o executivo, e não apenas o executivo. Ela é obrigada a desenvolver os dois. Essa é a contratação integrada. Na semi-integrada é que eu teria aqui apenas a elaboração de um deles, tá bom? Então, com isso, ó, apenas do executivo. Com isso, ficamos com a nossa letra A. E, por fim, questão número 30. Considerando as normas gerais de licitação e contratos previstas na Lei 8666, marque a alternativa que não traduza uma regra prevista na referida lei. Ó, olha isso. Ao contrário do que ocorre com o projeto básico, o projeto executivo poderá ser desenvolvido concomitantemente com a execução das obras e serviços, desde que também autorizado pela administração. Olha isso. Ao contrário do que acontece com o projeto básico, o projeto executivo poderá ser elaborado concomitantemente com a execução. A pergunta que se faz é possível, então, que eu faça isso de maneira concomitante? Cuidado, meus amigos. Cuidado com esse ponto, tá? A Lei 8666, ela não autoriza, tudo bem? Ou ela autoriza?
E aí? Me diga, autoriza ou não autoriza? Aí, professor, eu fiquei na dúvida agora, professor. Eu fiquei na dúvida, professor. Cuidado, olha só. Deixa eu explicar para vocês aqui. O projeto básico, ele tem que existir sempre primeiro. Pá! Ele é a base. Então, o projeto básico sempre tem que existir. Fechou? Tá. Pode acontecer de o projeto executivo já nascer antes ou durante. O projeto básico é sempre antes. Ele é a base. O executivo, ele pode vir junto ou ele pode vir separado. Como assim? Imagine a chamada contratação semi-integrada, em que você tem já o básico, mas o executivo, ele vai poder acontecer ao longo da execução. E isso, meus amigos, na 8666, tá? Então, veja, ele quer uma alternativa que não traduz uma regra prevista na referida lei, ó, não traduza. E está dizendo aqui que, ao contrário do que ocorre com o projeto básico, o executivo pode ser desenvolvido concomitantemente? O executivo pode, o básico não. Então, ao contrário do que ocorre com o básico, já o executivo pode. Então, a letra A, ela pode acontecer. Está dizendo que ele quer uma que não traduza. Tá bom? Letra B. Não poderá participar direta ou indiretamente da licitação ou da execução de obra ou serviço e do fornecimento de bens a eles necessários o autor do projeto básico, executivo, pessoa física ou jurídica. A lei proíbe isso no artigo 9º. Não se permite a participação. A própria lei já diz, ó, não pode, tá? Não pode participar. Então, de fato, não pode. Artigo 9º, a B está verdadeira. Ele quer uma falsa. Ressalvados os casos de inexigibilidade de licitação, os contratos para prestação de serviços técnicos profissionais especializados deverão preferencialmente ser celebrados mediante a realização de concurso, com estipulação prévia de prêmio ou remuneração. É o que traz para a gente o artigo 13 em seu parágrafo. Então, ó, verdadeiro. Em regra, é o concurso, tá? Salvo os casos que têm inexigibilidade. Letra D. As obras, serviços e compras efetuadas pela administração serão divididas em tantas parcelas quanto se comprovarem técnica e economicamente viáveis, procedendo-se à licitação com vistas ao melhor aproveitamento dos recursos disponíveis no mercado e à ampliação da competitividade sem perda de economia de escala. Verdadeiro é o que tem no artigo 23. Cuidado, eu posso parcelar, ou seja, fazer licitações em blocos. É até algo preferencial. O que eu não posso é fracionar, em que eu vou analisar o valor de um todo e dividir. Por exemplo, uma licitação eu não posso pegar ali aquela que seja de 1 milhão e fazer vários lotes e considerar para efeitos de modalidade o valor de cada lote. Eu tenho que olhar o valor total. Então eu posso parcelar, olhando o valor total. Eu não posso fracionar, que é um termo utilizado pela Lei 8666, quando eu pego pedaços e calculo só aquele pedaço. Isso eu não posso. Eu tenho que sempre analisar o todo. Então, com isso, 23 é verdadeiro. E letra E. É inexigível a licitação quando houver inviabilidade de competição, em especial na contratação de instituição brasileira incumbida regimental ou estatutariamente da pesquisa, desde que a contratada detenha inquestionável reputação ético-profissional e não tenha fins lucrativos. Isso não é inexigível. Isso é o quê? Isso é dispensável. Então, temos aqui, ó, a única que não traduz é a nossa letra E. De ai, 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 é isso aí, professor. Meus amigos, minhas amigas, muita letra C que eu coloquei nesse simulado, a gente vai fazer vários outros. Então, eu estou variando aí, tá? Às vezes jurisprudência, às vezes lei seca, às vezes doutrina, às vezes casos práticos, para a gente ir se cercando de todas as maneiras. Espero que vocês tenham acertado, espero que tenham arrebentado. Boa correção e a gente se vê numa próxima. Até mais. Tchau, tchau. Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Professora Ana Paula Blasucci. Vim fazer aqui a correção de direito constitucional, tá? Vamos fazer as correções das questões que foram elaboradas pelo professor Ricardo Blanco. Ele não pôde estar aqui fazendo a correção para vocês, mas estarei falando detalhadamente sobre cada questão
E já adianto, questões mais complexas. Vejam só, a primeira diz o seguinte: assinale a opção incorreta em relação ao poder constituinte. O poder constituinte derivado é limitado e condicionado, perfeito. Diferente do originário, não é? Então está certa. B. O poder constituinte derivado se subdivide em dois: revisor e reformador. Esse daqui está errado, por quê? Porque o poder constituinte derivado, ele tem a divisão em três: decorrente, tá? Revisor e reformador. E aqui fala somente em dois. Então, a resposta, justamente a letra B. O poder constituinte derivado decorrente não foi estendido aos municípios. Certo, pessoal? Vejam só que isso daí, majoritariamente pela doutrina, tá? Está correto, portanto não deveria marcar. Justamente por quê? Porque a lei orgânica do município se submete a um duplo grau de imposição legislativa, devendo ser compatível com a Constituição Federal e a Constituição Estadual. Então, esse poder constituinte derivado decorrente não foi estendido aos municípios. Perfeito? Letra D. Lei municipal que conflite com lei orgânica municipal é chamada de controle de legalidade, não de constitucionalidade. Certinho? Tá? Uma lei municipal que viola a lei orgânica municipal, o que acontece? Essa análise será justamente relacionada a um controle de legalidade e não de constitucionalidade. O que mais? Letra E. O poder constituinte derivado, revisor, é aquele que não pode mais ser colocado em prática, estando com sua eficácia exaurida e aplicabilidade esgotada. Sim, já existiu na Constituição de 1988, tá? Já foi a eficácia, já foi exaurida, aplicabilidade esgotada, só serve para cair em prova mesmo, como o próprio professor Ricardo Blanco comentou com vocês. Tudo bem? Então, resposta letra D. O que mais? Vejam só. Questão de número 22 diz o seguinte: assinale a opção correta sobre o controle de constitucionalidade. As normas infraconstitucionais, por exemplo, o Código Penal, editado antes da Constituição, que não se mostraram compatíveis com o novo texto, são não recepcionadas, revogadas. Não marquem essa daqui, tá? Não é anulada, e sim não recepcionada, revogada. O Brasil admite a teoria da inconstitucionalidade superveniente. O Brasil não admite. Ou nasceu constitucional, ou não nasceu constitucional, né? Então não existe esse negócio de inconstitucionalidade superveniente. Nasceu ou não constitucional, tá bom? Pode ser depois declarada a inconstitucionalidade, mas ela é inconstitucional desde o início. O que mais? No controle relacionado às normas infraconstitucionais anteriores à Constituição, juízo de recepção, revogação, só se analisa a sua compatibilidade formal com o novo texto. Pelo contrário, pessoal, analisa a sua compatibilidade material, o conteúdo com o novo texto e não a forma. D é a resposta. A Constituição anterior será revogada pela nova. Não importa se esse ou aquele trecho da Constituição anterior está de acordo com a Constituição atual, na medida em que ocorre a abrogação e não a derrogação, que é a revogação total. Vem uma nova Constituição, nós temos a revogação total, tá? A desconstitucionalização acontece quando a nova Constituição, ao invés de revogar a anterior, opta por recebê-la com status de lei. Esse é o conceito de desconstitucionalização, viu? É justamente isso daí. É assim, nós temos a Constituição de 1988.
temos uma nova Constituição em 2022, certo? O que, que acontece? Já era toda a Constituição de 1988. Mas se a Constituição previr que parte da Constituição de 88 vai virar lei, lei infraconstitucional como Código Penal, Código Civil, aí é possível. Mas atualmente o fenômeno da desconstitucionalização não é admitido no Brasil, tá? Então, vejam só, ele não é aceito pelo ordenamento jurídico vigente. Resposta, letra E. Desculpa, resposta, letra D, porque não é aceito, tá? Aqui, letra D. Continuando. Questão de número 23. Assinar a opção correta em relação à jurisprudência do STF. Segundo o STF, a CPI instalada no Congresso Nacional tem competência para convocar governadores para prestar esclarecimentos sem que haja violação à independência e à separação dos poderes. Pelo contrário, pessoal, decisão também recente do Supremo Tribunal Federal, tá? Vejam só, o plenário do STF referendou por unanimidade decisão liminar para suspender as convocações dos governadores do Estado pela Comissão Parlamentar de Inquérito da pandemia instaurada no Senado Federal, ok? Essa ação ela foi ajuizada por governadores de 18 estados e do DF, que sustentam, entre outros pontos, que a competência fiscalizatória do Poder Legislativo é restrita à Administração Pública Federal. Assim, essa convocação é por CPIs instaladas no Congresso Nacional para apurar fatos relacionados à gestão local, representaria uma nova hipótese de intervenção federal nas gestões administrativas estaduais. Portanto, pessoal, não é possível. B. A Justiça Trabalhista ela é competente para processar e julgar a ação em que se discute a reintegração de empregados públicos dispensados em face da concessão de aposentadoria espontânea. Isso porque não se debate relação de trabalho, mas somente possibilidade de reintegração ao emprego público na eventualidade de se obter a aposentadoria administrada pelo Instituto Nacional do Seguro de Seguridade Social. Tá? Então, vejam só, pessoal, essa questão ela está errada porque é a justiça comum que é competente para processar e julgar essa ação, tá? Então, o erro aqui, pessoal, era falar que era justiça do trabalho. Essa letra B ficou um pouquinho estranha, né? Mas, resumindo para vocês, aqui no caso, nós vamos colocar justiça comum, tá? Que aí fica perfeita a alternativa. Justamente porque não se debate relação de trabalho, mas somente a possibilidade de reintegração ao emprego público na eventualidade de se obter a aposentadoria pelo INSS. Continuando, então a B ela está errada. A C diz o seguinte, que é justamente o gabarito, tá? São formalmente inconstitucionais dispositivos da Lei 10.001 de 2000, de iniciativa do Poder Legislativo que tratam as atribuições do MP. A Constituição Federal reserva ao Presidente da República, ao chefe do MP, o poder de iniciativa para deflagrar o processo legislativo no que concerne às normas de organização e atribuições do Ministério Público. Esses mesmos dispositivos são materialmente inconstitucionais por ofender a independência e a autonomia funcional e administrativa do Ministério Público. Está em conformidade com a decisão recente do Supremo Tribunal Federal, tá? Então, realmente, pessoal, isso daí é de competência do Presidente da República e do chefe do Ministério Público, o poder de iniciativa para deflagrar o processo legislativo em relação a normas de organização e atribuições do Ministério Público, portanto, deveria marcar a letra C. Letra D. Segundo o STF, não cabe ao Estado fornecer
em termos excepcionais, medicamento que, embora não possua registro na Anvisa, tem a sua importação autorizada pela Agência de Vigilância Sanitária, mesmo que comprovada a incapacidade econômica do paciente, a imprescindibilidade clínica do tratamento e a impossibilidade de substituição por outro similar constante das listas oficiais de dispensação de medicamentos e os protocolos de intervenção terapêuticas do SUS. Gente, veja o seguinte, o Estado fornece, né, em termos excepcionais, medicamentos que, embora não possua registro na Anvisa, tem a sua importação autorizada pela Agência de Vigilância Sanitária, tá? Mas tem que ser comprovada a incapacidade econômica do paciente, a imprescindibilidade clínica do tratamento e a impossibilidade de substituição por outro similar, perfeito? Letra E, segundo o STF, é constitucional, é inconstitucional portaria do Departamento Estadual de Trânsito que dispõe sobre condições para o exercício de atividade profissional, porque não compete privativamente à União legislar sobre o tema. Gente, olha só, é formalmente inconstitucional portaria do Departamento Estadual de Trânsito que dispõe sobre condições para o exercício de atividade profissional, porque isto é da competência privativa da União para legislar sobre o tema em conformidade com o artigo 22, ok? Então, conseguimos aqui fazer mais uma questãozinha difícil, né? Porque envolve julgado. Vamos para 24, vejam só. Assinale a opção correta em relação às atribuições do Tribunal de Contas da União. Compete ao Tribunal de Contas apreciar as contas prestadas anualmente pelo Presidente da República, mediante parecer prévio que deverá ser elaborado em 60 dias a contar de seu recebimento. Já corta A. B. Compete ao Tribunal de Contas julgar as contas dos administradores e demais responsáveis por dinheiros, bens e valores da administração direta, indireta, excluídas, incluídas as fundações e sociedades instituídas e mantidas pelo Poder Público Federal, conforme o artigo 71, inciso 2º, tá? Incluídas. Compete ao Tribunal de Contas da União apreciar, para fins de registro, a legalidade dos atos de admissão de pessoal a qualquer título na administração direta e indireta, incluídas as fundações instituídas e mantidas pelo Poder Público. Olha só, inclusive as nomeações para o cargo de provimento em comissão. Veja, excetuadas as nomeações para cargo de provimento e em comissão. Então, aqui, esse inclusive está errado, excetuada, tá? Letra D, que é o gabarito. Compete ao Tribunal de Contas realizar por iniciativa própria da Câmara, do Senado, de comissão técnica ou de inquérito, inspeções e auditorias de natureza contábil, financeira, orçamentária, operacional e patrimonial nas unidades administrativas do Poder Legislativo, Executivo e Judiciário e demais entidades administrativas. Justamente, pessoal, em conformidade com o 71, inciso 4 da Constituição Federal. E, por fim, compete ao Tribunal de Contas fiscalizar as contas nacionais das empresas supranacionais de cujo capital social a União participe apenas de forma direta. Olha só, de forma direta ou indireta. Portanto, o gabarito é a letra D. Última questão, diz o seguinte, assinale a opção correta em relação aos direitos políticos. O presidente, os governadores do estado e do DF e os prefeitos só podem ser reeleitos uma única vez. Cuidado com essa questãozinha, porque só podem ser reeleitos uma única vez para período subsequente. Tá? Subsequente. Então,
o professor colocou isso daqui, né, para um único período subsequente, por não ter este finalzinho aqui, a questão se torna errada. B. Para concorrer a outros cargos, o presidente da República, os governadores de estado e do Distrito Federal, os prefeitos e os deputados, não, gente, os deputados federais não devem renunciar, não. O executivo, sim, deve renunciar. Agora, o legislativo, não, tá? Até 6 meses antes do pleito. C. São inelegíveis no território de jurisdição do titular ou cônjuges parentes até o segundo grau e não terceiro. É a chamada inelegibilidade reflexa, tá? Cuidado, é até o segundo grau. D. O militar alistável é elegível atendido às seguintes condições. Se contar com menos de 10 anos de serviço, deverá afastar-se da atividade. E se contar com mais de 10 anos, será agregado pela autoridade superior e, se eleito, passará automaticamente no ato da diplomação para a inatividade, em conformidade com 14, parágrafo 8º da Constituição Federal. Lei ordinária estabelecerá outros casos de inelegibilidade. Gente, vejam só, lei complementar que vai estabelecer outros casos de inelegibilidade, tá? Então, seria o erro aqui. Finalizamos a correção do simulado do professor Ricardo Blanco. Pessoal, muitíssimo obrigada, fique com Deus e até uma próxima oportunidade. Tchau, tchau. Olá, meus amigos, como vocês estão? Tudo bem? Sou a professora Patrícia, estou aqui junto com você para a gente fazer a correção do simulado de Direito Civil que foi elaborado pelo maravilhoso Carlos Elias. Vou fazer com você a correção rapidinho das questões 31 a 38 do simulado. Vou pedir a gentileza de você ir acompanhando aí no seu arquivo para a gente fazer juntos aqui. Tudo bem? Então, olha só. A primeira questão diz assim: João, sócio da Soluções Inteligentes Limitada, celebra contrato de empreitada na qualidade de dono da obra com Demétrio, sócio da Construções Sólidas Limitada, tendo esta como empresa empreiteira. A obra tem prazo de duração de 1 ano. Contratada a um custo de R$ 2.400.000, fracionados em 12 prestações mensais de R$ 200.000. O contratante, João, necessita da obra pronta no prazo acordado, 1 ano. Então, em razão disso, acordou com Demétrio uma cláusula resolutiva expressa, informando que o atraso superior a 30 dias importaria em extinção automática do contrato, portanto, sem necessidade de notificação. E aí continua aqui. Para se resguardar, João exigiu de Demétrio que expusesse o seu acervo patrimonial, mostrando o balanço contábil da empresa, de modo a ter convicção em torno da capacidade econômica da empreiteira para levar a cabo uma obra importante, sem maiores riscos. Transcorridos 3 meses da obra, que seguia em ritmo normal, em conformidade com o cronograma, João teve conhecimento de que a empreiteira sofreu uma violenta execução judicial, impondo redução de mais de 90% do seu ativo patrimonial, fato que tornou ao menos duvidosa a capacidade da empreiteira de executar plenamente a obrigação pela qual se obrigou. Diante desse fato, assinale a alternativa correta. E a alternativa correta é a letra A. João pode se recusar a pagar o restante das parcelas da remuneração da obra até que Demétrio dê garantia bastante de satisfazê-lo. Como é que é o nome desse instituto, Patrícia? O nome desse instituto é Exceção do Contrato
mal cumprido nesse caso, não é de não cumprido. Isso está no artigo 477 do Código Civil, nas exceções de pré-vencimento, ou seja, exceção de inseguridade e quebra antecipada do contrato, na forma do artigo 477 que vai nos dizer. Se depois de concluído, ou seja, se depois de formalizado o contrato, sobrevier uma das partes, diminuição em seu patrimônio capaz de comprometer ou tornar duvidosa a prestação pela qual se obrigou, pode a outra recusar-se à prestação que lhe incumbe até que aquela satisfaça ou dê garantia bastante de satisfazê-la. Então tá aí, questão número 31, resposta correta, letra A. Na questão número 32, outra história. Manuel, bem a cara da FGV, né gente? Manuel, com o intuito de realizar o sonho de passar a aposentadoria na beira da praia, procura Inácio Monteiro, proprietário de uma quadra de lotes a 100 metros da famosa Praia dos Coqueiros, quem sabe ali em João Pessoa, né? Para comprar um lote sobre o qual seria construída sua sonhada casa de veraneio. Manuel mostrou o projeto arquitetônico da sua futura casa na praia e Inácio ressaltou que o lote para a construção do projeto deveria contar com no mínimo 420 metros quadrados, metragem necessária para a construção da piscina, da sauna e da churrasqueira, além da casa projetada para ter 4 quartos. Nas tratativas e na escritura de compra e venda do imóvel, restou consignado que o imóvel possuía 420 metros quadrados e que o preço certo e ajustado para essa metragem era de R$180 mil. No entanto, Manuel, ao levar o arquiteto para as medidas de praxe e conhecer o lote sobre o qual o projeto seria construído, foi informado de que o imóvel contava com apenas 365 metros quadrados e que o projeto idealizado não poderia ser construído naquele lote. Sobre a hipótese narrada, assinale a resposta correta. Nesse caso, a resposta correta é a letra B. Isso aqui é o que a gente chama de venda ad mensuram. Então, está dizendo aqui, Manuel tem o direito de exigir o complemento da área faltante e, caso não seja possível, tem a faculdade de rescindir o contrato ou pedir o abatimento do preço de acordo com a metragem correta do imóvel. Onde está isso, professora? Artigo 500. Artigo 500 do Código Civil, que vai dizer o seguinte, eu vou ler aqui para você rapidamente. Ele diz o seguinte: se na venda de um imóvel se estipular o preço por medida de extensão ou se determinar a respectiva área e esta não corresponder em qualquer dos casos às dimensões dadas, o comprador terá o direito de exigir o complemento da área e, não sendo possível, de reclamar a resolução do contrato ou o abatimento do preço. Então tá aí. Questão número 33. Na questão de número 33, disse o seguinte: Afonso, sem filhos, é casado com Aline sob o regime da comunhão universal de bens. No ano de 2018, Afonso perdeu o pai, Mário. Como seu irmão Rogério morava em outra cidade e a sua mãe Catarina precisava de cuidados diários, Afonso levou-a para morar junto dele e de Aline, sua esposa. Durante a pandemia do Covid-19, tanto Afonso quanto Catarina contraíram a doença e foram internados. Ambos não resistiram e no dia 30 de junho, Afonso faleceu sem deixar testamento, ou seja, ab intestato. Catarina morreu no dia 15 de agosto, também sem deixar testamento. Tendo em vista a hipótese apresentada, assinale a alternativa correta. Olha só, diz aqui que a resposta correta, então, é a letra B. Rogério será herdeiro de Catarina. Por quê? Está dizendo aqui, ó, Afonso sem filhos, é casado e Afonso perdeu o pai. Então, está dizendo aqui, a resposta correta, então, é que, à luz do artigo 1829, a resposta correta da nossa questão 33 é a letra B. Em relação à sucessão de Catarina, só Rogério herda. Por quê? Porque quando Catarina morreu, só Rogério era vivo.
Ricardo já era pré-morto, então não se pode falar em direito de representação. E aí, no tocante à sucessão de Rogério, a sua esposa Aline concorrerá com a mãe Catarina na forma do artigo 1829. Então, é irrelevante aqui o regime de bens. Por quê? Porque o regime de bens é relevante quando concorre com descendente, mas quando concorre com ascendente, isso é irrelevante. Então, o ascendente é herdeiro necessário e aí não é lícito dispor de mais de 50%, à luz do artigo 1784 e 1845. Portanto, a resposta correta é a letra B. Vou ler para você de novo aqui a letra B. A letra B vai dizer o seguinte. Deixa eu pegar aqui para você. A letra B diz: Rogério será herdeiro de Catarina e na sucessão de Afonso serão chamadas Aline e Catarina. Seu herdeiro Rogério receberá o quinhão como parte da herança deixada pela mãe. Tudo bem? Então, resposta correta, letra B. Vamos adiante, vamos para a questão de número 34. Teixeira, funcionário público aposentado, divorciado, falecido em março de 2020, com 75 anos, era pai de Leonora, com 40, e Luciana, com 16. Faleceu sem deixar dívidas e sem realizar doações aos herdeiros necessários. Titular de um patrimônio razoável, foi vítima de um câncer descoberto no estágio terminal 6 meses antes da sua morte. Desde o nascimento de Luciana, sempre foi uma preocupação de Teixeira proporcionar para ela as mesmas oportunidades desfrutadas por Leonora, quais sejam cursar o ensino superior com auxílio paterno e assim conseguir o subsídio necessário para buscar uma carreira de sucesso profissional. Por este motivo, Teixeira vendeu os 3 imóveis que compõem 70% do seu patrimônio. Pode vender? Vender pode? Aí continua. De que era proprietário quando Luciana ainda era criança e depositou esse dinheiro na sua conta bancária, juntamente com todas as suas outras economias, no intuito de deixar, quando de sua morte, somente patrimônio em dinheiro. E aí continua aqui, dizendo assim, cadê? No ano de 2019, ao saber de sua doença, Teixeira, em pleno exercício das suas faculdades mentais, elaborou um testamento público, destinando toda a parte disponível de sua herança à Luciana. Pode? Toda a parte disponível, não. Diante de seu falecimento, é possível afirmar que caberá a Luciana 75% da herança e Leonora receberá 25% conforme a letra B. Por quê? Porque à luz do artigo 549, ele não pode doar mais do que 50%. Então a gente vai fazer o ajuste das legítimas. São 2 irmãs, Luciana e Leonora. Então, a Luciana vai ter por doação ou testamento 50%. Os outros 50% são indisponíveis e por serem indisponíveis, nós vamos colocar 25% no patrimônio da Luciana, então vai dar 75% para ela e os outros 25% no patrimônio da Leonora. Pronto. Depois a questão número 35. Ah, sim, e isso está, não falei o artigo, falei? Não, né? Conforme o artigo 549 do Código Civil. Depois a questão de número 35. A questão de número 35 diz o seguinte: Jorge foi atropelado por Vitor em 2 de fevereiro de 2016. Em razão desse evento, Jorge sofreu danos morais, materiais e estéticos, os quais surgiram e foram percebidos por ele imediatamente após o acidente. Tempos depois, em 31 de janeiro de 2021, Jorge pretende ajuizar uma ação de reparação contra Vitor e, sobre a hipótese apresentada, assinale a alternativa correta. A alternativa correta é a letra B. A pretensão está prescrita, tendo em vista o prazo de
3 anos, ao qual se vincula a pretensão de reparação civil extracontratual, na melhor forma do artigo 206, parágrafo 3º, inciso 5 do Código Civil. Lembrando que, à luz da súmula 387 do STJ, é perfeitamente possível cumular as indenizações por dano material, moral e estético. A gente soma aqui a súmula 37, a súmula 387 do STJ. Depois a questão de número 36, Carlos Elias foi super gentil comigo e me colocou aqui com 22 anos. E aí diz o seguinte: Patrícia, 22 anos, com espectro autista, em razão de sua deficiência, impedimento de longo prazo de natureza mental, que pode, em algumas atividades cotidianas, obstruir sua participação plena e efetiva na sociedade, em igualdade de condições com as demais pessoas. Patrícia apaixona-se por Rodrigo, que tem 19 anos, também com espectro autista, com quem quer se casar. Mas Rita, mãe de Patrícia, temendo que Patrícia não tenha o discernimento adequado para tomar as decisões certas em sua vida e no intuito de proteger o melhor interesse de sua filha, então ela faz o seguinte: ela impede o casamento. Sobre a hipótese apresentada, assinale a afirmativa correta. Gente, a deficiência não afeta a plena capacidade civil da pessoa para casar-se, de modo que Rita não poderá impedir o casamento de Patrícia à luz do artigo 6º do Estatuto das Pessoas com Deficiência. Portanto, resposta correta, letra B. Depois a questão 37. Na questão 37 está assim: Maria, com 10 anos, viajou de ônibus com a mãe Marcela do Espírito Santo para o Mato Grosso, sem que a empresa de transporte verificasse em nenhum momento a documentação de comprovação do vínculo parental entre ela e a mãe. Já está errado. Em uma parada, um agente da autoridade fiscalizatória adentrou no coletivo indagando Marcela sobre a comprovação documental e recebeu desta informação de que não havia sido requerida a prova em nenhum momento. Dada a situação mencionada, assinale a afirmativa correta, que é a letra A. Ainda que o vínculo parental efetivamente exista e seja posteriormente comprovado, a empresa de ônibus cometeu infração administrativa prevista no Estatuto da Criança e do Adolescente ao não exigir tal prova antes da viagem, conforme artigos 83 e 241 do ECA. Tudo bem? Nenhum menor de 16 anos pode viajar, a não ser que seja comarca contígua, se não acompanhado e com a documentação provando parentesco. E por último, José, da questão 38. José procurou a instituição financeira Banco Bom com o objetivo de firmar contrato de penhor. Para tanto, ele depositou um colar de pérolas raras adquirido por seus ascendentes e que passara por gerações até tornar-se sua pertença através de herança. O negócio deu-se na modalidade de contrato de adesão, contendo cláusulas claras a respeito das obrigações pactuadas, inclusive com uma redação em destaque quanto à limitação do valor da indenização em caso de furto ou roubo, o que foi compreendido por José. Posteriormente, José procurou você como advogado, apresentando dúvidas a respeito dos diferentes pontos. Sobre os temas indagados, de acordo com o Código de Defesa do Consumidor, assinale a afirmativa correta, que é a letra A. A cláusula que limita o valor da indenização pelo furto ou roubo do bem empenhado é abusiva e nula à luz da súmula 638 do STJ, ainda que redigida com redação clara e compreensível por José e em destaque do texto, pois o que vicia não é a compreensão redacional, e sim o direito materialmente limitado. A súmula 638 vai dizer que essa cláusula que restringe a responsabilidade da instituição financeira é nula. Com isso, eu espero que você tenha aproveitado muito, que você tenha vindo super bem no simulado. Eu fico à sua disposição, certamente o professor Carlos Elias também, e a gente segue adiante. Um beijo muito carinhoso para você, bons estudos, vamos em frente e até a próxima.
Tchau. Olá, queridos alunos e alunas, é um prazer estar aqui com vocês. Eu sou a professora Lídia Marangon, professora de Direito Processual Civil do Gran Curso Online. Estamos aqui para corrigir nossas questões de Direito Processual Civil do nosso terceiro simulado para o cargo de analista e oficial de justiça. Vou deixar aqui com vocês as minhas redes sociais, @prof.lidiamarangon ou @asdefensoras, certo? Precisando aí de mim, estou à disposição de vocês. Temos aqui questões para responder, espero que vocês tenham acertado todas e vamos trabalhar aqui alguns temas importantes de direito processual civil, então, vamos lá. Nossa primeira questão de direito processual civil diz: sobre as partes e os procuradores, assinale a alternativa incorreta. Letra A diz assim, pessoal: o representante judicial da parte pode ser compelido a cumprir a decisão em seu lugar. Isso aqui está errado. A gente tem a previsão do artigo 77, parágrafo 8º, dizendo justamente que o representante, ele não pode ser compelido a cumprir decisão judicial no lugar da própria parte. As decisões judiciais, elas são direcionadas às partes do processo. O representante judicial, ele está ali apenas como um representante, como o próprio nome diz. Então, não cabe ao representante ser obrigado, ser compelido a cumprir uma decisão judicial no lugar da parte, porque ele não é parte, tá certo? Ele é apenas um representante. Ele tem ali o papel de fazer essa interligação, né, entre as decisões judiciais, o que comanda o juiz, e aquilo que a parte deve cumprir. Mas efetivar as decisões e cumpri-las é papel da parte, tá bom? Então, realmente, letra A é o gabarito da questão, é uma questão incorreta. Letra B: responde por perdas e danos aquele que litigar de má fé como autor, réu ou interveniente. Exatamente, uma das consequências da litigância de má fé é justamente a responsabilidade pelas perdas e danos que isso vier, né, a gerar para a parte contrária. Previsão disso está no artigo 79, fora outras sanções, como por exemplo a possibilidade de aplicação de multa por litigância de má fé, tá bom? Letra C: de ofício ou a requerimento, o juiz condenará o litigante de má fé a pagar multa que deverá ser superior a 1% e inferior a 10% do valor corrigido da causa, a indenizar a parte contrária pelos prejuízos que esta sofreu e arcar com os honorários advocatícios e com todas as despesas que efetuou. Exatamente aquilo que eu acabei de falar. O artigo 81 do nosso CPC, ele traz aqui as sanções, as consequências, as penalidades para aquele que litiga de má fé. A previsão de quem litiga de má fé está no artigo 80 do nosso Código de Processo Civil, tá bom? E letra D diz assim: verificada a incapacidade processual ou a irregularidade da representação da parte, o juiz suspenderá o processo e designará prazo razoável para que seja sanado o vício. Com certeza, se a parte não está representada de maneira adequada, né, ou seja, há um defeito, uma irregularidade de representação, o que o juiz deve fazer? Ele não vai extinguir o processo, ele vai suspender o processo, dar um prazo razoável para que a parte corrija aquele vício, que é um vício sanado, e aí somente se a parte não regularizar a sua representação processual é que a gente iria para esse caminho mais drástico aí, né, da extinção. Fora isso, não. Há necessidade aí de conceder o prazo razoável para que haja, né, a correção do defeito. Letra E diz: a sociedade ou a associação sem personalidade jurídica não poderá opor a irregularidade da sua constituição quando demandada. Com certeza, isso aqui está previsto no artigo 75, parágrafo 2º. Quando uma sociedade ou uma associação é uma sociedade irregular ou uma associação irregular, ela não tem a personalidade jurídica, mas o fato dela não ter personalidade jurídica não pode ser utilizado por ela própria para se esquivar das obrigações assumidas. Então, ela não poderia utilizar esse tipo de argumento
para dizer assim, olha, eu sou constituída de forma irregular, então eu não posso ser parte aqui neste processo. Isso não pode acontecer. Artigo 75, parágrafo 2º diz exatamente isso, tá bom? A sociedade ou associação sem personalidade jurídica não pode opor à sua irregularidade quando ela é demandada. Não pode utilizar esse argumento como defesa para se esquivar das suas obrigações, certo? Então, letra A é a incorreta da nossa primeira questão. Vamos passar para a questão número 2. Sobre gratuidade da justiça, assinale a alternativa correta. A pessoa natural estrangeira não tem direito à gratuidade da justiça. Errado, pessoal. A gratuidade ela é concedida para pessoas naturais ou pessoas jurídicas também. Nós temos a possibilidade de concessão para brasileiros e para estrangeiros. Estrangeiros, inclusive, até que nem tenham residência ou domicílio no nosso país, pode ter a gratuidade, tá bom? Então, nosso Código de Processo Civil não faz essa exclusão do estrangeiro. Então, letra A está incorreta. Letra B. A concessão da gratuidade afasta a responsabilidade do beneficiário pelas despesas processuais e pelos honorários advocatícios decorrentes da sua sucumbência. Errado, não afasta. Você ter a gratuidade da justiça não significa que você não será, se sucumbente, condenado ao pagamento das despesas e honorários de sucumbência. O que acontece, na verdade, é uma suspensão de exigibilidade. Então, se eu tenho a gratuidade, porque eu sou hipossuficiente, não tenho condições de arcar com o pagamento das despesas, mas se eu for sucumbente naquela causa, perdi a causa, o juiz poderá, na sentença, condenar ao pagamento dessas despesas? Sim. Mas vai, ao mesmo tempo, já determinar ali a suspensão da exigibilidade, ou seja, aquela cobrança, ela fica com a sua exigibilidade suspensa. Mas a condenação existe do mesmo modo, tá bom? Ela não isenta a pessoa do pagamento. Letra C. A gratuidade da justiça afasta o dever de o beneficiário pagar as multas processuais. Não afasta. Porque se o beneficiário da justiça gratuita ficasse isento de pagar as multas processuais que forem impostas a ele durante o processo, isso inclusive estaria fazendo o quê? Incentivando, por exemplo, o beneficiário da gratuidade a se sentir mais livre para praticar atos de litigância de má-fé, atos atentatórios à dignidade da justiça, porque ele não ia temer a sanção da multa. Tá? Então, não há esse afastamento aqui, não. Letra D. É inadmissível o indeferimento automático do pedido de gratuidade da justiça apenas por figurar a parte no polo passivo em processo de execução. Isso aqui está certinho, foi decidido pelo STJ já, está no informativo 698. O STJ entendeu o seguinte, ó, o simples fato da pessoa configurar num processo de execução como a parte executada não retira dela o direito de gratuidade de forma automática, tá certo? Porque alguns juízes estavam automaticamente indeferindo a gratuidade pelo simples fato da pessoa ser a parte executada. E o STJ falou, não, a gratuidade ela tem que ser avaliada caso a caso, de modo concreto. Não se pode simplesmente indeferir gratuidade pela posição da parte no processo. A posição ali no polo, né? No polo passivo da ação. Não pode. Então, realmente, é inadmissível, STJ decidiu, informativo 698, que o indeferimento automático não pode acontecer nessas hipóteses. Letra E. Em ação judicial que versa sobre alimentos, ajuizada por menor, é admissível que a concessão da gratuidade da justiça esteja condicionada a demonstração de insuficiência de recurso do seu representante legal. Olha só, a ação aqui ela é ajuizada pelo menor. Quem é a parte? É o menor. Ah, o menor tem um representante. Tem um representante, mas a gratuidade ela é direcionada de modo pessoal. Ela tem um caráter personalíssimo. O que vai ser avaliado para a concessão da gratuidade são as condições do menor e não do seu representante. Então, a letra E está incorreta porque o STJ decidiu o contrário disso aqui. Decidiu que numa ação judicial que verse sobre alimentos de menor, é inadmissível condicionar a gratuidade da justiça
as condições do representante legal, tá bom? Então, isso está no informativo 664 do STJ. Fiquem atentos a isso, pessoal. Jurisprudência também aqui é importante, né? Vamos para a nossa terceira questão. Sobre o Ministério Público, a Advocacia Pública e Defensoria Pública, assinale a alternativa correta. Então, vamos lá. A Defensoria Pública gozará de prazo em dobro para todas as suas manifestações, salvo quando a lei estabelecer de forma expressa um prazo próprio para a Defensoria. Exatamente, a gente tem a previsão aí no artigo 186, nosso CPC, a Defensoria Pública se manifesta com um prazo dobrado, prazo em dobro, e esse prazo em dobro só não vai existir se a lei trouxer de forma expressa um prazo próprio para a Defensoria Pública. Se não houver prazo próprio expresso na lei, o prazo ele é contado em dobro para todas as manifestações da Defensoria. Letra A correta. Letra B. O membro da Advocacia Pública será civil e regressivamente responsável quando agir com dolo ou culpa no exercício das suas funções. Errado. Realmente ele é responsabilizado civil e regressivamente, mas por dolo ou fraude no exercício. Culpa não tem previsão no CPC. Está no artigo 184. Letra C. O membro do MP será civil e regressivamente responsável quando agir com culpa ou fraude. Não tem culpa, já falei para vocês. É dolo ou fraude. Então, isso aqui de dolo ou fraude gerar responsabilização vale para a Advocacia Pública, vale para o Ministério Público e vale para a Defensoria Pública. Quando a gente fala em responsabilização por culpa no CPC, a gente tem que lembrar que essa responsabilização vai ser relacionada aos auxiliares da justiça e não aos membros das carreiras jurídicas, tá bom? Letra D. A participação da fazenda pública configura por si só hipótese de intervenção do Ministério Público. Tá errado. O artigo 178 diz, lá no parágrafo único, que a participação da fazenda pública por si só não gera uma intervenção obrigatória do Ministério Público. Para que haja intervenção do Ministério Público, tem que haver uma das hipóteses previstas lá no 178, como, por exemplo, interesse de incapazes, litígios coletivos pela posse de terra urbana ou rural, aquelas situações do 178. O fato somente da participação da Fazenda Pública não gera intervenção do MP. E letra E, nos casos de intervenção como fiscal da ordem jurídica, o MP terá vista dos autos antes das partes. Tá errado, pessoal. Se ele está atuando como fiscal da ordem jurídica, ele vai ter vista do processo depois das partes. Ele precisa ver, analisar o que foi dito por uma parte, pela outra, para depois ele emitir o seu parecer. Então, a vista, nesse caso, é depois. Então, o gabarito aqui da nossa questão número 3 é a letra A, tá bom? Vamos passar para a quarta questão. Sobre os auxiliares da justiça, assinale a alternativa correta. Incumbe ao oficial de justiça redigir os mandados. Errado. O oficial de justiça ele não redige os mandados, ele cumpre os mandados, né? Quem vai redigir é quem? É o escrivão, é o chefe de secretaria, tá? É o escrivão ou o chefe de secretaria. O oficial de justiça não pode realizar prisões. Errado. Nós temos a previsão no artigo 154 da possibilidade do oficial de justiça realizar prisões, e as questões de banca sempre batem nisso aqui, dizendo que ele não pode prender. A prisão não é uma atividade exclusiva da polícia, tá bom? Então, oficial pode sim, letra B, está incorreta. Letra C, caso o oficial de justiça certifique no mandado uma proposta de autocomposição, o juiz ordenará a intimação da parte contrária para manifestar-se no prazo de 5 dias, sem prejuízo do andamento regular do processo, entendendo seu silêncio como aceitação da proposta. Tá errado. Esse silêncio aqui, ele vai ser entendido como recusa e não como aceitação. Então, se o oficial de justiça chega para, por exemplo, cumprir um mandado e a parte que ele está intimando ou citando, né, oferece ali uma proposta de acordo, o que o oficial vai fazer? Ele vai certificar aquela proposta de acordo lá no mandado. O juiz vai intimar a parte contrária para se manifestar nesse prazo de 5 dias. Se ela não fala nada, entende-se que ela não aceitou a proposta e não que ela aceitou, tá bom? Então aqui é entendido como uma recusa, letra C está incorreta. Letra D. O escrivão, o chefe de secretaria e o oficial de justiça são responsáveis civil e regressivamente quando, sem justo motivo, se recusarem a cumprir
No prazo, os atos impostos pela lei ou pelo juiz a que estão subordinados e praticarem ato nulo, com dolo ou fraude. Errado, tá? Aqui é dolo ou culpa. Lembra que eu falei para vocês que a questão da culpa estava relacionada aos auxiliares da justiça e não aos membros da carreira? Membros de carreira respondem por dolo ou fraude no exercício das suas atribuições. O escrivão, o chefe de secretaria e o oficial de justiça respondem por dolo ou culpa, tá? Na prática aqui de um ato nulo. E letra E, incumbe ao oficial de justiça auxiliar o juiz na manutenção da ordem. Exatamente, uma das atribuições do oficial é auxiliar o juiz na manutenção da ordem. Isso é muito comum, por exemplo, em sessões plenárias de tribunal de júri. O juiz tem ali um oficial de justiça auxiliando na manutenção dos trabalhos e da ordem, tá bom? Então, o gabarito aqui da nossa questão, número 4, é a letra E. Letra E, assinale a alternativa correta, gabarito E. Vamos passar para a próxima questão. Sobre competência, assinale a alternativa incorreta. Sobre competência, assinale a alternativa incorreta. Determina-se a competência no momento do registro ou da distribuição da petição inicial, sendo irrelevantes as modificações do estado de fato ou de direito ocorridas posteriormente, salvo quando suprimirem órgão judiciário ou alterarem a competência absoluta. Verdade isso. A competência ela é determinada ali no momento do registro ou da distribuição da petição inicial e situações que modifiquem os fatos, né? O estado do fato ou o direito que acontecerem de modo superveniente não vão alterar essa competência que já foi determinada ali naquele momento, a não ser que a gente tenha uma supressão de um órgão judiciário, então o órgão foi suprimido, obviamente vai ter que alterar a competência, ou então quando houver alteração, né, de competência absoluta, tá? Fora isso, não. Então letra A está correta, exatamente o que diz o artigo 43 do CPC. B, tramitando o processo perante outro juízo, os autos serão remetidos ao juiz federal competente sempre que nele intervier a União, suas empresas públicas, entidades autárquicas e fundações ou conselho de fiscalização de atividade profissional na qualidade de parte ou de terceiro interveniente. O erro dessa questão é falar que o seguinte, ó, tem um processo tramitando aqui, por exemplo, num determinado juízo estadual. Os autos serão remetidos ao juízo federal competente sempre que, não é sempre, tá? Realmente, a regra é que se houver a intervenção no processo por parte da União, das suas empresas públicas, suas autarquias e fundações, aí a gente remeta esse processo para a Justiça Federal, porque a competência seria da Justiça Federal. Mas lá no artigo 45 do nosso Código de Processo Civil, a gente tem exceções. Então não é sempre que a União vai intervir que o processo vai ser encaminhado para a Justiça Federal, não. Por exemplo, se o processo tratar de falência, de insolvência, acidente de trânsito, se for processo de competência da Justiça do Trabalho, da Justiça Eleitoral, não vai para a Justiça Federal. Então tem as exceções no 45. Letra B, então, está incorreta, é o gabarito da nossa questão. Letra C, a ação fundada em direito pessoal ou em direito real sobre bens móveis será proposta no domicílio do réu. Exatamente, porque aqui é direito real sobre bens móveis, artigo 46. Para as ações fundadas em direito real sobre imóveis, é competente o foro de situação da coisa? Exatamente, foro de situação da coisa, competência aqui, inclusive, é uma competência absoluta. Letra E, é competente o foro de domicílio do réu para as causas em que seja autor, Estado ou Distrito Federal? Exatamente, domicílio do réu. Se a ação é ajuizada, né, pelo Estado ou pelo Distrito Federal, o competente vai ser o foro de domicílio do réu. Artigo 52 do nosso Código de Processo Civil. Então, questão número 5, gabarito letra B, tá bom? Vamos passar para a questão número 6 agora. Sobre os atos processuais, assinale a alternativa correta. Atos processuais. Assinale a alternativa correta. Letra A. Os processos que versam sobre dissolução de sociedade, falência, casamento, separação de corpos, divórcio, separação, união estável, filiação,
alimentos e guarda de crianças e adolescentes tramitam em segredo de justiça. Pessoal, aqui é uma pegadinha, né? Dissolução de sociedade, falência, não estão constando lá no rol do artigo 189 do nosso Código de Processo Civil como processo que tramita em segredo de justiça, tá? São processos que, se não tiver nada que justifique, vão tramitar de forma pública, assim como quaisquer outros. Os demais que estão previstos aqui, separação, divórcio, guarda, alimentos e etc., realmente tramitam, porque aí tem uma questão de intimidade e de família envolvida, tá bom? Então, letra A é errada. Letra B, CPC de 2015 extirpou a possibilidade do uso de taquigrafia. Em que pese a gente não tenha tanto aí mais, né, o uso da taquigrafia, né, muito raro a gente ver, o CPC não acabou com essa possibilidade, tá? Então a gente tem aí a possibilidade, está prevista lá no artigo 210. Letra B está errada. Letra C, os atos e os termos processuais independem de forma determinada, salvo quando a lei expressamente a exigir, considerando-se válidos os que realizados de outro modo lhe preencham, então, a finalidade. Exatamente, letra C é a questão correta. O artigo 188 vai dizer exatamente isso. Olha, os atos processuais, eles em regra são praticados de forma livre, ou seja, eles não dependem de forma determinada. Obviamente que existem algumas formalidades que às vezes a lei traz. Mas quando o ato é praticado de maneira livre, né, que é a regra, cumpriu a sua finalidade, ou se ele foi praticado de um modo diferente daquilo que a lei determinava, mas a finalidade foi atingida, a gente tem que respeitar, porque nós temos um princípio que é o princípio da instrumentalidade das formas. Né? A forma ela não é um fim em si mesma, a forma é um meio de se alcançar um resultado. Se o resultado foi alcançado, a finalidade foi atingida, mesmo que o ato seja praticado de outro modo, ele será considerado um ato válido. Então, gabarito C. De comum acordo, as partes podem fixar calendário para a prática dos atos processuais, quando for o caso, não havendo necessidade de participação do juiz. Está errado. Realmente, as partes podem fixar um calendário? Pode. Para praticar os atos processuais? Pode. Está previsto no artigo 191. Mas tem que ser de comum acordo entre as partes e o juiz, tá bom? O juiz ele precisa participar aqui, sim. Dessa fixação do calendário. Letra E. Os atos processuais serão realizados em dias úteis das 6 às 19 horas. Das 6 às 20 horas, tá, pessoal? Artigo 212 do nosso Código de Processo Civil vai trazer a previsão que os atos serão praticados de 6 às 20 horas. Ok? Então, gabarito letra C. Vamos passar para a nossa última questão. Sobre o procedimento comum, assinale a alternativa correta. Letra A. O procedimento comum aplica-se subsidiariamente aos demais procedimentos especiais e ao processo de execução. Está certinho, o artigo 318 diz exatamente isso. O procedimento comum, ele é a base, né, dos procedimentos. Então, se os procedimentos especiais ou o processo de execução não tiverem determinadas regras específicas a respeito de determinado ponto, podemos utilizar, então, essa base subsidiária aí das regras do procedimento comum, tá bom? Letra A correta. Letra B. Compreendem-se no principal os juros legais, a correção monetária e as verbas de sucumbência, salvo os honorários advocatícios. Então, olha só. Quando a parte vai fazer um pedido, né? Nesse pedido principal, já estão embutidos aí os juros legais, já estão embutidos a correção monetária. Você já compreende que o pedido principal da parte é um pedido que traz também esses consectários. Eu não preciso ficar fazendo pedido expresso para isso, tá? Porque eles já são compreendidos dentro do pedido principal. Os advocatícios, tá? Inclusive, então, o artigo 332 não faz essa ressalva aí com relação aos honorários. Ao contrário, inclui os honorários. Letra C, pedidos alternativos não são admitidos. Errado, pessoal. A gente tem a possibilidade de formular pedidos alternativos, sim. Isso está, inclusive, previsto no artigo 326, tá? Artigo 326, parágrafo único, vai dizer assim, é lícito formular mais de um pedido de modo alternativo, a fim de que o juiz escolha um deles, tá? Acate um deles, acolha um desses pedidos. Letra D,
O autor poderá, até a citação, aditar ou alterar o pedido ou a causa de pedir, independentemente de consentimento do réu. Após esse momento, não será mais possível a alteração, ainda que o réu consinta. Isso está errado. Lá no artigo 329 do nosso Código de Processo Civil, a gente tem a previsão de que o autor pode, até a citação, ele vai poder aditar ou alterar o pedido ou a causa de pedir sem necessidade de consentimento. Então, não tem necessidade de consentimento. E até o saneamento do processo, ele pode aditar ou alterar o pedido ou a causa de pedir com o consentimento do réu, tá certo? Com o consentimento do réu. Então, quando ele fala aqui, ó, após esse momento não será mais possível, ainda que o réu consinta, tá errado. Letra E. Indeferida a petição inicial, o autor poderá apelar, não podendo, nesse caso, retratar-se o juiz. Errado. Esse tipo de apelação, que é a apelação que decorre da sentença que indeferiu a petição inicial, permite a retratação do juiz no prazo de 5 dias, previsão do artigo 331 do nosso Código de Processo Civil. Então, a letra E também está errada. Então, o gabarito aqui da nossa questão é a letra A, tá? Gabarito, letra A. Espero que vocês tenham gostado das questões do nosso simulado, tenham acertado todas e que vocês sejam muito, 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 muito felizes na hora que forem aprovados lá no TJDF, tá bom, pessoal? Um grande abraço a todos vocês, até a próxima. Olá, meus amigos, olá, minhas amigas, boa tarde a todos, agora 15 horas e 22 minutos, 3 horas e 22 minutos do domingo, dia 6 de março de 2022, estamos ao vivo aqui para trazer o simulado do nosso aqui, do nosso simulado do TJDFT para analista e oficial, beleza? Eu sou o professor Léo Castro. E antes de começar, eu vou dar o mesmo aviso que eu dei na correção para técnico agora há pouco. Eu vou trazer o gabarito, vou aqui trazer a fundamentação dada pelos professores que elaboraram as questões e já antecipo aqui algo. É natural do direito que a gente tenha divergência de posicionamento entre ali, né, uma coisa e outra. O que que eu peço? No chat, eu sei que, né, é, prova é uma coisa que às vezes mexe com a pessoa, né? A pessoa fica ali revoltadíssima. Ah, mas eu marquei letra A e eu acho que é letra A. Beleza. Só que, assim, eu não posso fazer alteração de gabarito caso, né, todo mundo comece a reclamar do gabarito. Ah, eu acho que era letra A. Não adianta reclamar comigo, não adianta. Então, faça o seguinte. Caso exista e caso ocorra discordância de vocês, né, de algum de vocês em relação ao gabarito, eu peço para que vocês... aguardem, provavelmente os professores eles comentarão mais pra frente aí se houver alguma questão polêmica, joia? Então, vamos lá, deixa eu jogar o slide aqui na tela. Estamos com o slide aqui na tela, deixa eu ver quem tá por aqui, deixa eu dar um alô. Grande Eduardo, beleza, meu irmão? Douglas tá por aí? Douglas é top, cara. Douglas só tem um problema. Quando eu vejo Douglas aqui no chat, eu passo depois o dia inteiro cantarolando aquela música Eu Sou o Douglas, Você Não É o Douglas. Já ouviram isso aí, essa música? Cara, é inferno, esse negócio não para tocar na cabeça o resto do dia. Sabrina, Jânio, tudo bom? Então vamos lá, pessoal, vamos aqui para as questões. Vamos para as questões. Olha lá, Carol, Gabi, tá por aí, vamos lá? Rafaela... Vamos lá então, pessoal. Ó, a questão 46.
que não tá na tela, tá 47, né? Vamos lá então, começando aqui pelas questões de direito penal, incluindo aqui o direito penal e legislação penal especial. Questão 46, o professor Wallace trouxe o seguinte, olha, com relação aos princípios da legalidade e da anterioridade no direito penal, marque a assertiva correta. Aqui o professor, ele foi de alternativa C, vamos ver. Aqui, em decorrência desses dois princípios, o Código Penal determina que não pode haver crime sem lei anterior que o defina. Beleza, aqui pessoal, artigo 1º lá do Código Penal, não tem muito segredo. Existe, né? Tem aquela divergência, né? Por exemplo, o professor Fernando Capê, salvo engano, ele divide da seguinte forma, né? E traz o princípio da legalidade como gênero, né? E aí como espécie ele traz a anterioridade e a reserva legal. Reserva legal. Tem gente que fala, né, só legalidade e anterioridade, sem reserva legal, né, se tu traz aqui os dois, enfim. Mas, de fato, aqui corresponde ao artigo 1º do Código Penal. Em decorrência desses dois princípios, o Código Penal determina que não pode haver crime sem lei anterior que defina, né? Igualzinho a Constituição prevê também. O que mais que tem aqui, ó? Em virtude da legalidade, é inadmitida a aplicação de medida provisória em direito penal. Aqui, foi o que eu falei, ó, eu sei que vai rolar polêmica, daí a gente vai pegar e vai chegar, ah, mas tá na Constituição. Pois é, mas existe posicionamento sobre a possibilidade da aplicação, né, de medida provisória quando a norma for não incriminadora. Enfim, como eu falei pra vocês, aqui foi o posicionamento seguido pelo professor, eu vou seguir pelo gabarito dele, e caso haja alguma insatisfação, aí, né, fiquem à vontade para pegar e, claro, se manifestar, lógico, né? Pode se manifestar. E aí, provavelmente, se houver aqui, né, muita polêmica quanto a alguma questão ou outra, o professor ele vai se manifestar aí nos próximos dias. Não sei exatamente como é que vai funcionar. Mas vamos lá. Então, essa primeira aqui, né? Tá incorreta. A legalidade veda a criação de tipos penais sem uma pena diretamente estipulada no próprio tipo penal. Aqui errado, né? A gente sabe que é possível a norma penal em branco, ao revés, ao inverso, como alguns chamam, que é quando o tipo penal ele vem sem o preceito secundário. Sabe onde é que isso aqui acontece? Lá no artigo 158, parágrafo 2º do Código Penal, por exemplo, que era crime hediondo, né? Deixou de ser hediondo a partir do pacote anticrime. Uma bela de uma pisada de bola aqui do nosso legislador. Ok? Que mais aqui, ó? Alternativa D. A anterioridade da lei penal determina que não há hipótese de uma lei posterior ser aplicada ao crime cometido antes sua vigência. Claro que pode, né, gente? Novatio lex in melius, lá nos termos do artigo 2º do Código Penal, quando for uma novatio legis in melius, é claro que vai retroagir, né? Novatio lex in melius vai retroagir. Cuidado nesse aspecto, cuidado com a súmula 711 do Supremo. Opa! 711 do Supremo. Essa súmula, curioso, porque há uns 2 anos, mais ou menos, ela caía muito em prova de concurso público, muito. E as bancas deram uma enjoada. Agora, começou 2022, as bancas, assim, meio que se apaixonaram de novo. Eu acho que rolou uma terapia aqui, não sei o que foi, as bancas se reapaixonaram por essa súmula 711, ela tem caído com uma certa frequência. Então cuidado com a súmula 711 do Supremo, que trata aqui da questão da lei penal no tempo. No caso do crime permanente, no caso da continuidade delitiva. Ok? Joia? Que mais? Vamos lá. Alternativa E. Ambos os princípios são exclusivamente processuais penais, não tendo aplicação no âmbito penal. Isso aqui, claro que não, né, gente? Pelo amor de Deus. Acho que ninguém nem marcaria, né, princípio da legalidade como sendo um princípio exclusivo do processo penal. Aqui, então, foi a letra C de Charlie. 47. A causa superveniente, independente, que por si só produzir o resultado, faz com que o agente responda. Aqui, lá o artigo 13, parágrafo 1º do Código Penal. E aqui aquela situação que tem que se atentar sempre, tem que se atentar, né? Se foi por si só a produção do resultado posterior. Aqui entra aquele exemplo da ambulância, entra o exemplo lá do hospital que pega fogo, enfim, né? Artigo 13, parágrafo 1º do Código Penal. E o sujeito ele não vai responder. Ele não vai responder ali pela figura consumada, por exemplo, pelo resultado posteriormente produzido.
não vai responder pelo resultado posteriormente produzido quando, por si só, o evento posterior causou aquele resultado. Como já falei, né, o exemplo lá do fogo no hospital, da ambulância, né? Enfim. Aí você tem, então, aqui como alternativas, o professor deu a alternativa D. Beleza, né? É exatamente isso aí. Lá nos termos do artigo 13, parágrafo 1º, só responde pelos atos já praticados, excluindo a imputação pelo resultado final. Ah, Léo, mas eu vi um caso do cara que ele tentou matar o outro, né? Tipo, A tentou matar B, A tentou matar B. B foi socorrido e na ambulância, no caminho para o hospital, a ambulância sofreu um acidente e, por si só, em razão do acidente, B morreu. Aí A vai ser responsabilizado como? Como que A será punido? A vai ser punido pelo crime de tentativa de homicídio. Por conta disso, eu acho que muita gente acabou indo no crime tentado. Só cuidado, não significa necessariamente, quando reconhecido aqui o artigo 13, parágrafo 1º, não significa necessariamente que o cara vai responder pelo crime tentado. É porque nesse exemplo do homicídio especificamente, lá da ambulância, do hospital que pega fogo, vai de fato ficar uma tentativa de homicídio. Mas é nesse exemplo específico, tá? Eu imagino que muita gente, né, deu uma escorregada boa nessa questão. Vou pegar uma aguinha. Gabi, tem gente que entende pela incompatibilidade. Como eu falei pra vocês, as questões que vocês eventualmente tenham aí uma certa resistência quanto ao gabarito, né? Sugestão, para quem for aluno do GRAM, faça contato por meio ali do portal lá do aluno, né? Faça contato com o professor direto. Ou então, não sei, converse com o professor por meio de rede social. Enfim, para quem não é aluno matriculado, procura o professor em rede social. Certamente ele tem Instagram, tem ali contato. Procura e troca uma ideia com ele. Então, aqui, beleza, pessoal? Esse aqui, então, artigo 13, parágrafo 1º, pelo que o sujeito responderia aqui nessa 47, foi, então, letra D, D de delta. 48, marque a alternativa correta a respeito da legítima defesa subjetiva. Né? Provavelmente muita gente falou, mas meu Deus, o que é isso? Na legítima defesa eu conheço a subjetiva, ainda não cheguei nessa parte do livro, né? E aqui é quando tem aquela situação do excesso. 48, o professor foi de alternativa B. É uma causa excludente da ilicitude. Exclui a culpabilidade por inexigibilidade de conduta diversa. Exclui a tipicidade por ausência de conduta. Ocorre quando a gente imagina estar em legítima defesa reagindo contra uma agressão inexistente. Ocorre quando há uma reação para neutralizar o excesso praticado em outra ação em legítima defesa. Aqui então ele veio com o erro de tipo, né? Ele veio lá com na forma do artigo 20, parágrafo 1º do CP. Que erro fático, a gente sabe que quando o erro ele incide aqui quanto aos fatos, a gente vai ter o quê? Né? Vai ter afetado a tipicidade do delito. Então, seria aqui, né? Ele até apontou a alternativa C e não seria o caso. E aqui vai incidir exatamente lá na culpabilidade. Lembra, né? Teoria do crime? Fato típico, ilicitude, culpabilidade. Você tem aqui imputabilidade. Potencial consciência da ilicitude. E exigibilidade de conduta diversa. Nessa situação, vai estar caracterizado aqui a inexigibilidade de conduta diversa, embora também exista certa divergência quanto aqui à natureza jurídica do Instituto. Joia? Mas prevalece de fato a inexigibilidade de conduta diversa como consequência aqui, nos termos dessa alternativa B aqui, a legítima defesa subjetiva. O Edilson falou da absolutamente independente. Mas Edilson, ele falava no enunciado ali que era relativamente. Acho que ele mencionava ali. Relativamente independente. Você quer dizer que na absolutamente independente é que vai afastar o resultado final? Porque na absolutamente independente não tem nem discussão, não tem nem o que discutir.
Agora, o problema é relativamente independente que por si só produz o resultado. Porque se não produziu por si só o resultado, aí o sujeito responde pelo resultado final produzido. Agora, se por si só produzir o resultado, e aqui entra, por exemplo, já falei, né, aquele exemplo clássico lá do hospital que pega fogo, aí o sujeito, num exemplo aqui de homicídio, ele responde pelo homicídio tentado. 49, professor, foi de alternativa A. Não sendo graves as lesões, pode substituir a pena de detenção pela de multa nos seguintes casos, exceto... E aqui ele foi pela letra da lei. Aqui ele foi pela letra da lei. Viu o que mais tinha aqui? Se o crime é cometido por motivo relevante de valor social, se o crime é cometido por motivo relevante de valor moral, a gente tem aqui lá no artigo 129, parágrafo 3º é o homicídio seguido de morte, parágrafo 4º, 5º, 6º, 6º é culposo, 5º, salvo engano, parágrafo 5º. O 5º é do perdão judicial? Deixa eu ver aqui, de cabeça eu não me recordo se é o 5º ou o 6º lá do artigo 129. Ah, aqui não estou conseguindo abrir o VAD, enfim. A parágrafo 4º ou 5º, não me recordo agora, se os universitários puderem me auxiliar, 4º ou 5º, lá do Código Penal. Artigo 129, parágrafo 4º ou 5º, não me recordo agora exatamente o parágrafo. Universitários, por aí, se quiserem me auxiliar quanto ao parágrafo, eu agradeço, joia? Então aqui, pessoal, não tinha muito segredo, aqui a gente ia para a letra da lei. Letra da lei nessa questão 49. Questão 50. Pessoal, até uma ressalva que eu vou fazer, que eu fiz também na correção da prova para técnico. Quando a questão for literalidade da lei, eu penso que não tem razão para fazer leitura, né? Não tem razão para fazer leitura do artigo da lei. A não ser quando exista aqui alguma polêmica, enfim, até rola uma explicação um pouco mais aprofundada. Agora, letra da lei, copiada e colada, a resposta acho que não tem, né? Não tem por quê pegar e trazer a explicação pormenorizada aqui quando for, né, literalidade. Situação hipotética. Nossa, que questão de prova FGV, hein? Bem cara FGV. Tício que se encontrava envolvido com... Tício que se encontrava endividado com as faturas seu cartão de crédito pediu a Mévio que lhe emprestasse uma quantia suficiente para saldar a dívida. Mévio, para emprestar o valor, exigiu como garantia de pagamento o extrato bancário comprovar um crime de lavagem de dinheiro praticado por Tício há cerca de 2 anos. Pessoal, parágrafo 4º. Valeu, Edu. Obrigado, meu irmão. Parágrafo 4º, então 129, parágrafo 4º, ali é a fundamentação da questão anterior. Ó, essa questão aqui da extorsão indireta, deixa eu ver qual que é da extorsão indireta, alternativa E, né? Eu acho que essa questão, ela pegou, quem errou essa questão, errou por conta de desconhecer esse crime. Valeu, Lorena. Então, eu acho que quem errou essa aqui, porque, cara, essa aqui é literalidade da lei. Não tem segredo, né? Eu acho que quem errou essa questão, a 50, foi por desconhecer ali o artigo 160 do Código Penal. E eu falo isso até por experiência própria. Eu lembro é ótimo, né? Eu lembro, há muitos anos, eu fui fazer uma prova de concurso e eu lembro que tinha, né, na época eu ainda não estava, né, não lecionava direito penal, enfim. E eu lembro que caiu uma questão sobre extorsão indireta. E eu falei, gente do céu, o que é isso, né? Será que essa tal de extorsão indireta está em algum parágrafo lá do artigo 158 do Código Penal? E eu simplesmente não conhecia o artigo 160. Então acho que essa aqui, quem errou realmente foi porque nunca tinha visto o artigo 160 da vida. É a única justificativa. Porque, veja, olha a redação, olha. Exigiram receber como garantia de dívida, abusando da situação de alguém, documento que pode dar causa a procedimento criminal contra a vítima ou contra terceiro. Só faltava ter o nome do Tício, né? A extorsão do Tício. Só faltava isso aqui no 160. Então, acho que essa aqui, quem errou foi por não conhecer o dispositivo, e fica até o alerta, né? Fica o alerta. A gente foca tanto ali no estelionato, né, na extorsão do artigo 158, no roubo, no furto, que a gente acaba passando batido, às vezes, esses delitos. Você pega, por exemplo, aquela modalidade especial da receptação, lá, receptação em relação a animais, e na sequência do artigo 180, é um troço que é bom pra cair na tua prova, e de repente você fala, ai meu Deus, nunca vi um negócio desse na vida. Então, cuidado. Eu imaginei que quem tivesse errado essa questão, erraria porque nunca viu na vida tal da extorsão indireta.
E pior, sabe o que eu acho mais engraçado dessa 180, da 160? É que você pega e pensa, nossa, esse inferno desse nome deve estar na doutrina, né? Você chega lá, tá lá o artigo 160, né? Tipo, oi, tudo bom? Eu tô aqui, né? Prazer, né? Pessoal, aqui não tinha então o que discutir, né? Extorsão seria o artigo 158, não é o caso. Constitui fato atípico, podendo haver responsabilidade civil por abuso de direito? Claro que não, né? Fato típico, artigo 160. Tornou o cúmplice do crime de lavagem de dinheiro, lei 9.603 de 98, nada a ver. Devendo também responder pelo crime, se amolda ao crime de exercício arbitrário das próprias razões, artigo 345 do Código Penal. Esse aqui eu acho que é outro crime. Que o cara que nunca teve muito contato com o direito penal, quando ele viu o exercício arbitrário das próprias razões lá no artigo 345, fazer justiça com as próprias mãos, o cara toma um susto, né? O cara toma um susto. Ele fala, nossa, mas existe isso na lei? Existe, tá lá. Artigo 345. É o caso, por exemplo, o sujeito, ele tá alugando um apartamento, o locatário não tá pagando o aluguel, a hora que o locatário sai de casa, ele vai lá, entra no apartamento, o locador entra no apartamento e pega a televisão do cara pra sanar ali aquela dívida. Pode? Não pode. Exercício arbitrário das próprias razões. E embora a pretensão seja legítima, o sujeito não usou as vias legais ali para conseguir alcançar esse seu crédito. Ah, as planos você conhecia, Douglas. Já é meio caminho andado. Legislação penal especial. Vamos lá. Lei de drogas, hein? Como cai lei de drogas em prova? De acordo com a Lei 11.343 de 2006, a conduta de possuir pequena quantidade de substância entorpecente para consumo pessoal, sem autorização ou em desacordo com determinação legal, sujeita o agente à seguinte medida imediata. Pessoal, aqui, toma cuidado. Essa aqui estava moleza, só toma cuidado. Porque aqui, o professor Wallace, quando ele fez essa questão, eu acho que assim, ele estava com um coração de algodão quando ele fez essa questão aqui da Lei de Drogas. Porque esse artigo 28... O que dá pra fazer de maldade não é brincadeira com esse artigo aqui. O que dá pra fazer de maldade não é brincadeira. Ó, sugestão que eu vou dar aqui pra vocês. Estudem a questão da reincidência nesse crime do artigo 28. Estudem a questão da reincidência. Tome cuidado, tem um julgado do recente do STJ, que ele fez até referência a esse artigo 28, até a expressão que usou um minus. O STJ deu a entender, a coisa não tá muito bem definida ainda. Foi tipo... Tá dando uma pincelada nesse entendimento. Mas o STJ, ele parece estar caminhando para um rumo, que hoje, o que acontece? Hoje a gente tem como gênero infração penal e tem duas espécies, né? Duas espécies, crime ou delito, que é a mesma coisa no Brasil, a gente não diferencia, não é que nem a França que diferencia crime e delito, e contravenção. O STJ, quando foi julgar, salvo engano, até essa questão da reincidência mesmo, quando foi julgar essa questão da reincidência, o STJ fez referência aqui a uma infração minus, como está aqui, infração minus, dando a entender que seria uma terceira hipótese. Seria uma terceira espécie de infração penal. Mas aqui está o STJ começando ali a tratar do assunto ainda, mas fica atento, tá? Tem muito julgado sobre esse artigo 28 da Lei de Drogas. O professor foi bom, cara. O professor Wallace foi assim, coraçãozinho de algodão quando fez essa questão. Moleza, né? Outra coisa, pessoal, tá, beleza. Aqui ele tá perguntando, né? De acordo com a lei de drogas, a conduta possui pequena quantidade de substância entorpecente. Tome cuidado também com a questão do princípio da insignificância. Cara, esse artigo 28 tem muito julgado sobre ele. Para consumo pessoal sem autorização em desacordo com determinação legal, sujeita o agente à seguinte medida imediata. Prisão em flagrante. Ó, essa da prisão em flagrante, eu vou pedir vocês tomem cuidado com o seguinte. Pessoal, cuidado. Quando ele fala lá na lei de drogas que não é admitida prisão em flagrante, o que ele está dizendo é que não admite a lavratura do auto de prisão em flagrante. Não é que não possa conduzir o sujeito até a delegacia. Então imagina aquele cara, ele entrou na faculdade de direito hoje, primeiro período, assim, tá, puta, se achando ministro do Supremo, ele tá ali fumando cigarrinho dele de maconha, chega ali, a polícia faz a abordagem, ele fala, ô, seu polícia, você sabe quem você tá falando? Você não sabe que você não pode me prender em flagrante por estar aqui portando droga para consumo pessoal? A polícia vai, mete o cara no camburão e leva para a delegacia. Pode? Pode. O que não pode é o quê? Fazer a lavratura do auto de prisão em flagrante. Então cuidado, tá? Cuidado para não se embananar com essa história da não possibilidade do auto de prisão em flagrante.
O que não vai poder é o quê? A lavratura do auto vai ter que ser lavrado um TC ou TCO, um termo circunstanciado. Agora é claro que o sujeito vai ser conduzido até a autoridade policial, isso não se discute. Inclusive na lei de drogas também tem aquela discussão da condução do sujeito, não à autoridade policial, mas à autoridade judiciária. Lei de drogas, cara, é um campo minado. Por isso que eu falei, se o professor ele quisesse ser malvado aqui, ele tinha acabado com todo mundo. Ele foi muito bom, cara. Advertência sobre os efeitos das drogas, admoestação verbal, detenção e multa. Detenção jamais, né? Nunca, nunca, nunca. Isso aqui talvez alguém fique em dúvida por conta do artigo 28, parágrafo 6º. Gente, cuidado, porque esse parágrafo 6º, aquelas medidas ali, não são penas impostas a esse crime do artigo 28. São, na verdade, o quê? São medidas coercitivas para forçar o cara a obedecer, né, a cumprir aquelas medidas lá do artigo 28 CAPT. Então o sujeito ele não pegou, ele não atendeu, ele não quis cumprir ali uma das medidas impostas no artigo 28 CAPT, aí você vem com a possibilidade de multa, até mesmo a possibilidade de multa. Então aqui, cara, 51, molezinha aqui, foi de alternativa B, advertência. A admoestação verbal também está lá junto no parágrafo 6º e a multa está lá no parágrafo 6º por exclusão, advertência sobre os efeitos das drogas, né? Obrigado, Isabelle, valeu. Não, Edu, pra mim não dá, cara. Eu sou uma pessoa muito inocente. Se eu me jogo ali, eu tô ferrado. Não dá. Certeza que dá um mês ali, os caras botam correr. A Lei 10.826, o Estatuto do Desarmamento, trouxe em suas disposições a famigerada abolício crimine. Abolício crimine causa de extinção da punibilidade. Artigo 107, inciso 3 do Código Penal. Ou, 107, inciso 3 do Código Penal. Cuidado, gente. Falando aqui em abolício crimine, né, eu já começo a pensar em tanta coisa louca assim na hora. Cuidado com a abolício crimine parcial, que está sendo falada ali consequência por conta do que aconteceu lá em 2018 em razão da Lei 13.654. De 2018 ali em relação ao crime de roubo e arma branca, que depois o pacote crime foi, né, e reincluiu a majorante da arma branca. Opa, é 2019. Reincluiu a majorante da arma branca ali ao rol do roubo lá do artigo 157, parágrafo 2º. Em 2018, a Lei 13.654 tinha dado fim ali, tinha dado um fim à majorante da arma branca. Cuidado, porque o STJ fala em abolício crime parcial. Cuidado com essa expressão, tá? Cuidado, depende de cara da tua prova. Abolício crime parcial, você fala, nossa, mas como assim, né? Um abolício crime pela metade. Se cair abolício crime parcial, provavelmente os caras vão fazer referência a essa alteração promovida pela Lei 13.654 e desfeita pela Lei 13.964 de 2019. Léo, não entendi nada que você falou. Não tem problema, faz contato comigo, contato@leonardocastroprofessor.com. Manda um alô por e-mail, contato@leonardocastroprofessor.com. Eu te explico melhor essa questão da Lei 13.654 e a Lei 13.964. Mas vamos lá, não é o assunto aqui em discussão. O Estatuto de Desarmamento trouxe em suas disposições a famigerada abolição do crime temporária. Marque a afirmativa que descreve corretamente o crime abarcado por essa disposição. Essa aqui, pessoal, foi lá a posse de arma de fogo, né? Lá no na alternativa D. Só cuidado, cuidado, porque tem uma súmula. Tem uma súmula do STJ sobre o assunto. Súmula 513. Cuidado com a súmula 513 do STJ. Trata aqui da abolição do crime também, abolição do crime temporário, no caso ali do Estatuto de Desarmamento. Então aqui, pessoal, não tinha muito segredo. Aqui não tinha muito segredo, não tem nem muito o que discutir aqui. Né? Toma só cuidado quanto a isso. Falando aí do Estatuto, toma cuidado com a situação da Súmula 711 do Supremo, já havia até falado dela, né? Súmula 711 do Supremo, em relação à nova redação lá do artigo 16, parágrafo 2º do Estatuto, que a gente ele tem uma hipótese, pode ter hipótese de crime permanente em que vai se aplicar o pacote anticrime, mesmo que a conduta tenha iniciado antes do pacote. Cuidado, tá? Mas não é assunto pra cá também. Estou aqui só acrescentando algumas informações adicionais, né? Já pra você pegar e já aí, de repente, se resguardar, caso caia na sua prova. Mas enfim, também tem muita chance de cair essa questão aqui da abolição do crime temporário. Se cair, você fica já sabendo que é em referência aqui à posse irregular de arma de fogo de uso permitido. Opa, 14 não, 12, né? 12. 12 do Estatuto. Beleza? Vamos lá? Artigo 53. Sobre as disposições dos crimes hediondos, marque a afirmativa correta. Vamos lá, então? Alternativa correta. Os crimes hediondos admitem liberdade provisória.
Claro que admite liberdade provisória, né? Como não admitir a liberdade provisória? Cuidado. Cuidado. Pelo seguinte. Deixa eu só pegar minha água aqui. Ela tá vendo quantas questões a gente tem ainda pela frente. É 53, tem mais quantas, hein? Ah, é a última aqui, direito penal, a gente vai para processo penal. Olha que coisa boa. Ó, sobre a vedação à liberdade provisória, eu vou falar duas coisas para vocês. Primeira coisa, o fato de um crime ser inafiançável não significa que não admita liberdade provisória. Uma coisa não tem nada a ver com a outra. Porque se você pegar ali nas medidas cautelares alternativas, vocês vão ver que a fiança é apenas uma delas. Ou seja, então você está me dizendo que pode conceder a liberdade provisória no caso de crime hediondo, só que não pode condicionar o pagamento de fiança? É isso mesmo. É isso mesmo. Então, muito cuidado, muito cuidado. O fato do crime ser hediondo ou equiparado não impede a concessão de liberdade provisória. Além disso, eu vou aqui fazer duas ressalvas quanto à fiança. Primeira ressalva. A fiança não, liberdade provisória. Cuidado com o artigo 310, parágrafo 2º do CPP. Por quê? De tempos em tempos, o legislador me vem com uma vedação à liberdade provisória com base aqui na gravidade abstrata do delito. O Supremo vai lá e declara inconstitucionalidade. Pacote anticrime, de novo, veio com a história no artigo 310, parágrafo 2º do CPP. Então, cuidado, tem lá. No artigo 310, parágrafo 2º do CPP, tem hipótese de vedação à liberdade provisória. Além disso, um outro cuidado aqui. Lei Maria da Penha está caindo mais do que tudo em prova. Inclusive, ela vai ser alterada de novo esses dias, né? A Lei Maria da Penha, se o legislador não altera todo mês, eu acho que é assim, uma coisa meio toque, assim, sabe? Transtorno obsessivo compulsivo. Se ele não mudar uma vez por mês a Lei Maria da Penha, ele fica louco. Vai mudar de novo, tá aguardando sanção do Presidente da República. Toma cuidado, lá na Lei Maria da Penha tem um crime lá no artigo 24A, que é o crime de descumprimento de medida protetiva. E a pena é uma pena de até 2 anos. Aí você vê aquela pena de até 2 anos, você fala, ai, que legal, né? Então é situação em que o delegado de polícia, ele pode conceder fiança. Uma situação que o delegado pode conceder fiança, correto? Errado. Veja lá no artigo 24A da Lei 11.340, salvo engano, 24A, parágrafo 2º, se eu não estiver enganado, 24A, parágrafo 2º, cuidado. Embora a pena seja inferior a 4 anos, o delegado de polícia não pode conceder fiança nesse crime lá de descumprimento de medida protetiva. Eu só vi esse negócio cair numa prova até agora. Mas é um troço bom pra cair em prova. O que mais tem aqui, ó? Constituição Federal de 88 determinou que o crime de estupro fosse legalmente previsto como crime hediondo. Não fala nada, né? Não fala nada, o 213. Embora seja hediondo, de fato, não tem nada na Constituição. De acordo com o STF, o crime de tráfico privilegiado é equiparado a crime hediondo. Cara, ó, essa aqui eu vou falar pra vocês qual que é a pegadinha do mal da atualidade, assim, coração peludo total. O STJ, no primeiro momento, disse que era crime equiparado a hediondo. Aí veio o Supremo e disse que não era crime equiparado a hediondo. E o STJ já tinha até editado uma súmula sobre o assunto. Aí o Supremo foi lá e falou, não, né? Nada de crime equiparado a hediondo. O STJ foi lá e cancelou a súmula dele. Hoje, por conta da redação do pacote anticrime, lá no artigo 112 da LEP, de forma expressa, é dito que não é crime equiparado a hediondo. Então a pegadinha do mal agora, pegadinha coração pelo total. Caiu um dia desse em prova. Os caras botaram meio assim, de acordo com previsão expressa na lei, o crime de tráfico privilegiado não é equiparado a hediondo. Cara, o pessoal passou direto, passou ensaboado. Pessoal, isso aí não tá escrito na lei, né? Eu saberia se estivesse na lei. Tá na lei, tá no artigo 112 com redação dada pelo pacote anticrime. Cuidado, tá? Cuidado. Não é equiparado a hediondo. Crimes tentados não pode se enquadrar na definição de hediondo. Claro que pode, né? Lá no artigo 1º, caput. Para determinar a hediondez de um delito, é adotado o critério judicial. Errado, né? É o critério legal. É o que diz a Lei 8072. Se tiver na Lei 8072, é crime hediondo. Vamos de processo penal agora? Vamos lá para processo penal. Processo penal, eu sei que é o... né? Até comentei isso na correção prova para técnico, eu sei que é a pedra no sapato de muita gente aí, né? Principalmente competência. Eu lembro quando dava aula na graduação, eu ia falar de competência, já caiu uma lágrima no canto do olho do aluno. Marcela era casada com Ricardo, tendo se separado em fevereiro de 2022. No mês seguinte, Marcela retornou à residência do casal
para buscar alguns pertences seus que lá tinham ficado após a separação e foi agredida por Ricardo. Submetida a exame de corpo de delito, constatou-se a presença de lesão corporal de natureza leve. Na situação, é correto afirmar que... Ó, a professora, ela pegou e colocou como resposta aqui a alternativa E. A ação penal relativa ao crime supostamente praticado é de natureza pública incondicionada. Como a gente sabe, na lesão corporal leve e na lesão corporal culposa, em regra, a ação penal, ela é pública condicionada, né? Ação penal pública condicionada. Por quê? Porque o Código Penal fala isso? Não. Porque o artigo 88... Opa, quem que escreve 88 com 8 em cima do outro? 88 da lei 9.099, ele fala o quê? Que é crime de ação penal pública condicionada de representação. O Código Penal, ele não fala nada. Quando a lei não fala nada, ação penal pública incondicionada. Só que o que acontece? O artigo 88 da lei 9.099, o que, que ele fala? Ele fala que aqui é crime de ação penal pública condicionada de representação. Só que aí vem a lei Maria da Penha, lá no artigo 41, e ele fala o seguinte, olha, lei 9.099 não se aplica no caso aqui de violência doméstica ou familiar contra a mulher. Então o que, que a lei Maria da Penha fez? Ela foi aqui e cortou. Eu ia desenhar uma tesoura para fazer de conta a corta, mas um dia desse eu desenhei uma tesoura na aula e ficou parecendo um símbolo fálico. Então nunca mais eu desenho uma tesoura na vida durante a aula. O pessoal, ai professor, pelo amor de Deus, o que você está desenhando aí? É uma tesoura, gente. Então não desenhe uma tesoura. Então faça de conta que aqui a tesoura veio, cortou, né? Pronto. Acabou a ligação. Ficou só o quê? O artigo 129, caput, parágrafo 6º. Ação penal pública incondicionada. Aí, pessoal, o que acontece? Toma cuidado. Porque, por exemplo, o crime de perseguição, né? 147A do CP, adicionado lá pela Lei 14.132. É dito lá que é crime de ação penal pública condicionada à representação. Aí me veio o aluno e cai na prova bem assim, ah, mas se a perseguição for contra a mulher, no âmbito doméstico familiar, a ação vai ser pública incondicionada. Pelo amor de Deus, sem loucura, tá? Sem loucura. O artigo 88, ele só faz referência à lesão corporal leve e lesão corporal culposa. Lesão corporal leve, lesão corporal culposa. Perseguição tá lá no artigo 88? Não. Ameaça tá no artigo 88? Não. Só tá lesão corporal leve, lesão corporal culposa. Chegou ali a Lei Maria da Penha, deu esse corte aqui, e aí você tem ação penal pública incondicionada. Além disso, cuidado, porque nós tivemos, por meio da Lei 14.188, tivemos a adição de um novo parágrafo lá no artigo 129 do Código Penal. Muito cuidado, porque, primeiro, esse parágrafo 13 é adicionado só a lesão corporal leve, além disso, não significa que aquela qualificadora do parágrafo 9 não seja mais aplicável à mulher. É sim, tá bom? É sim. Porque aqui no parágrafo 3, razões de condição do sexo feminino, nos termos do parágrafo 2º do artigo 121 do Código Penal. O que mais aqui? Considerando que a relação ao casal havia terminado, não havia o que se falar em violência doméstica. Claro que não, né? Considerando que a relação do casal havia terminado, não há que se falar em violência também, não. Como houve exame de corpo de delito em caso de sentença penal, o juiz ficará distrito ao laudo pericial? Não, né? Aqui entra o artigo 383 do CPP. O procedimento a ser adotado, caso a ação penal venha a ser proposta, é o procedimento comum sumário. Não, vai aqui para o procedimento comum ordinário. Beleza. E acabou minha água. O Ministério Público do Distrito Federal e Territórios ajuizou a ação penal pública contra Romero pela prática do crime de roubo contra a Tereza. Após o oferecimento da denúncia, o juiz de direito substituto em exercício na vara determinou a citação de Romero, o qual apresentou defesa escrita alegando que era inocente e arrolou como suas as testemunhas do Ministério Público. O processo transcorreu e foi realizado a audiência de instrução e julgamento. À luz do Código de Processo Penal, é correto afirmar que aqui a professora foi de alternativa C. O MP agiu corretamente ao não oferecer a proposta de acordo na persecução penal, pois o crime foi cometido com violência ou grave ameaça. Pessoal, cuidado em relação ao ANPP, lá do artigo 28A. Isso aqui eu já vi cair em prova, essa questão do roubo. 28A, não se admite o acordo na persecução penal no crime praticado com violência ou grave ameaça contra a pessoa. Então não se fala em ANPP, não se fala em acordo ou persecução penal quando o crime for praticado com violência ou grave ameaça aqui contra a pessoa. Cuidado, só para ficar um bônus aqui. Lembra que essa regra também vale para arrependimento posterior, artigo 16 do Código Penal. Crime praticado com violência ou grave ameaça
contra a pessoa. Cuidado, tá? Porque se a violência for contra a coisa, não tem problema. Ah, o cara pegou ele na prática delitosa, ele quebrou o carro da pessoa todinho. Não, daí não é violência que vai impedir aqui, né, os institutos na aplicação da pena. No caso, instituto na aplicação da pena é o artigo 28A, porque eu vi o 16, o arrependimento posterior, é causa de diminuição de pena. Então, cuidado, é violência ou grave ameaça contra a pessoa. Contra a pessoa, contra a coisa, não vai impedir aqui o reconhecimento. Como foi aqui a prática de um roubo, claro que roubo não é compatível com a NPP, o acordo não persecução penal, troço que tem caído muito em prova, né? Tem caído literalidade da lei. Embora já tenha até julgado o STJ falando sobre a possibilidade da retroatividade ali do ANPP a fatos anteriores ao pacote anticrime. Vamos lá então. Aqui é tranquilão, né? Não tinha muito estresse. Pessoal, eu vou dar uma agilizada aqui porque aqui nessa passagem de uma aula para outra acabou que deu um atraso. E eu tô meio que tentando dar uma compensadinha aqui pra gente conseguir entrar no dentro do nosso cronograma aqui, dentro do horário que foi planejado com vocês, certo? Maísa foi vítima de crime de extorsão mediante sequestro, tendo a restrição da liberdade da vítima iniciado na cidade de Brasília. Na sequência, a vítima foi levada de avião para a cidade de Boa Vista, Roraima, local em que ficou 2 dias em uma residência que até então estava desabitada. Após, Maísa foi levada pelos criminosos para Santa Helena, na Venezuela, local em que foi mantida em cárcere por 1 semana, até que conseguiu fugir e voltar para Boa Vista, procurando a polícia local. Depois, conseguiu retornar para o seio de sua família, em Brasília. Os autores do fato foram presos em Boa Vista. Nessa situação, é correto afirmar que o juiz competente para processar e julgar o crime é... Gente, competência é igual discutir time de futebol, é igual discutir religião... É igual discutir esquerda e direita hoje, cara, é caminho da morte, assim, né? Pra dar porrada é um pulo. Aqui, a professora, ela foi de alternativa C, de uma das varas criminais de Boa Vista. Até, né, nós conversamos rapidamente ali antes da aula, muito rápido, né? A gente conversou sobre essa questão. A gente até trocou uma ideia aqui. E eu até consegui visualizar o porquê aqui do gabarito sem muita dificuldade. Ela foi aqui, embora no crime permanente, a gente tem a competência definida pela prevenção. Veja que aqui na partezinha final, na parte final, ela falou sobre a provocação das autoridades lá em Boa Vista, Roraima, aqui na partezinha final. Joia? Mas até a gente tava comentando, a gente até comentou, a gente comentou rapidinho e falou. Provavelmente o pessoal vai comentar no chat que, né, respondeu uma outra alternativa, enfim. De qualquer forma. Joia? Ó, viu? O Jânio tá mais por dentro que eu, da nossa programação. De qualquer forma, aqui, essa questão 56, ela foi de alternativa C, Charlie, de uma das varas criminais de Boa Vista. Várias criminais de Boa Vista. Já? Então, Edu, a gente até estava trocando, a gente estava até conversando bastante sobre essa questão antes aqui da aula, até comentei há pouco, né? Mas a gente começou, cara, a gente falou muito rápido mesmo, acho que uns 2-3 minutinhos, e eu já tive que entrar aqui ao vivo, não consigo mais conversar com a professora de boa. Mas ela estava explicando, vou até olhar daqui a pouco no WhatsApp, ela estava aqui me explicando legal aqui, né, o pegadinha que ela havia feito nessa questão 56. Então, aqui o gabarito apontado pela professora foi na questão 56. Deixa eu só pegar aqui a fundamentação que ela deu. Eu acho que foi o artigo 71, parágrafo 1º que ela deu como fundamentação. Deixa eu só confirmar aqui. Cadê? Deixa eu achar aqui a fundamentação. Acho que foi 71, parágrafo 1º. Deixa eu confirmar. Só um segundo. Perdão, 70, parágrafo 1º. Joia? Então, pessoal, ó, essa questão, como eu falei pra vocês, eu não vi, eu até comecei a conversar com a professora Geilza aqui, mas eu já entrei online, eu não vi mais o que ela falou ali no WhatsApp, enfim. Mas a sugestão que eu dou pra vocês é a seguinte, durante a semana, quando vocês forem conversar com a professora Geilza durante a aula, troquem uma ideia com ela sobre essa questão e ela explica direitinho pra vocês o porquê do gabarito aqui apontado como C de Charlie, joia?
57. A lei anticrime alterou substancialmente dispositivos do Código de Processo Penal e, dentre outras inovações, passou a prever no artigo 310 a chamada audiência de custódia. Acerca dessa audiência, é correto afirmar que, gente, ó, audiência de custódia, o que tem de julgado, não é brincadeira, né? Vocês viram aquele julgado do STJ, que a situação foi bem assim? Não teve audiência de custódia. Não teve audiência de custódia. A audiência de custódia não aconteceu. O juiz decretou a prisão preventiva de ofício. Opa! Decretou a prisão preventiva de ofício, coisa que não pode, né? Não pode mais. E aí depois o que aconteceu? O Ministério Público foi e deu parecer favorável à decretação da prisão preventiva. Aí veio o STJ e decidiu. Nesse caso, como é que ficou essa prisão preventiva decretada? Ela vai ser considerada legal? Vai ser mantida essa prisão preventiva? Ou a prisão preventiva vai ser relaxada por conta dessas ilegalidades anteriores? O STJ entendeu pela manutenção, por manter essa prisão preventiva decretada. Joia? Então, cuidado, pessoal. Olha, em relação à audiência de custódia, à decretação da prisão preventiva de ofício pelo juiz, cuidado, tem muito julgado do STJ já sobre o assunto, tá? E é um julgado assim que é mais malvado do que o outro. É julgado assim que eu acho que o STJ, de vez em quando, pega e fala: cara, vamos julgar uns negócios aqui pra ter o que perguntar em concurso público? São esses julgados aqui de audiência de custódia e decretação da prisão preventiva de ofício. Cuidado, tá? Cuidado. Mas então aqui, ó. 57, a professora foi de alternativa C. Vamos ver aqui qual foi a resposta. Realizada a conversão da prisão em flagrante e preventiva, fica superada a alegação de nulidade porventura existente em relação à ausência de audiência de custódia. Também, pessoal, isso aqui foi STJ. Aqui foi STJ, foi posição do STJ. Alternativa B, em caso de crime hediondo, a audiência de custódia pode ser realizada no prazo de até 48 horas. Não existe a previsão lá, né? São 24 horas. Caso se trate de preso que tenha indícios de transtorno mental, não poderá ser realizada a audiência de custódia. Também não tem previsão legal nesse sentido. Caso ocorra em sede de audiência de custódia, o juiz poderá converter a prisão em flagrante preventiva ou temporária, independentemente do requerimento ou representação. Errado, né? Não pode converter de ofício, mas cuidado, cuidado com isso que eu falei, né? Com esse posicionamento posterior do Ministério Público pela preventiva, que aí você vai ter ali a manutenção da prisão decretada, embora inicialmente de forma ilegal. Não se admite a dispensa da audiência de custódia, mesmo durante o período de pandemia de Covid-19, ainda que de forma motivada por se tratar de direito subjetivo. Errado aqui também. Já então aqui, a professora marcou a alternativa C. Eu acho que a 57 não tem polêmica nenhuma, né? Eu acho que não tem polêmica nenhuma essa 57. 58. Não se trata de posse de rejeição da denúncia nos termos do CPP. Pessoal, aqui, letra da lei, né? 395 lá do CPP. Veja que ele pede aqui que não se trata. Lá no artigo 395 você tem a falta de justa causa, tem a falta de condição para ação, a falta de pressuposto processual, a inépcia da denúncia, só não tem o quê? Só não tem a extinção da punibilidade de forma expressa. Pessoal, toma muito cuidado com o artigo 397, inciso 4 do CPP. Vocês sabem essa pegadinha 397, inciso 4 do CPP, né? Da extinção da punibilidade? Toma cuidado, porque extinção da punibilidade, em momento algum do processo, é causa de absolvição. Em momento algum é causa de absolvição. Tem uma exceção. Qual? Absolvição sumária no artigo 397, inciso 4 do CPP. É a única situação. Então, em fase de resposta à acusação, se tiver havido, por exemplo, a prescrição, o juiz vai declarar extinta a punibilidade. Perdão, vai declarar extinta não. Ele vai absolver sumariamente o réu em razão da prescrição. Isso só acontece na fase de resposta à acusação. Inclusive, isso deu uma treta violenta recente. Treta violenta recente por conta daquela situação da ex-primeira-dama, que o que aconteceu? Ela foi citada e em fase de resposta à acusação, ela morreu, ela faleceu. Ela faleceu em fase de resposta à acusação.
Como ela faleceu em fase de resposta à acusação, o que, que deveria ter acontecido aqui? De acordo com o CPP, tá? De acordo com o CPP, absolvição sumária nos termos do artigo 397, inciso 4, por conta do artigo 107, inciso 1 do Código Penal. Só que o juiz, ele se recusou a absolver sumariamente e ele declarou extinta a punibilidade. Ele declarou extinta a punibilidade apesar da previsão do artigo 397, inciso 4 do CPP. Isso deu a maior confusão. Deu a maior confusão. Joguem no Google aí, depois vocês vão ver a treta que foi essa questão da absolvição sumária que não foi dada pelo juiz nesse caso. Mas em prova vocês vão pelo que diz o CPP. Extinção da punibilidade em fase de resposta à acusação é causa de absolvição sumária. Isso acontece em RA. Então aqui, artigo 395 do CPP, extinção da punibilidade do agente. 59, a professora foi de letra A, vamos lá. Acerca do procedimento do júri, assinale a alternativa incorreta. Gente, alternativa incorreta, hein? Como já derrubou gente do cavalo, né? É impressionante. É que nem o prescindível e imprescindível, né? Na hora da prova dá um curto-circuito. O excusável e o inexcusável, né? Na hora da prova o cara esquece até o nome dele. Imagina a diferença de excusável para inexcusável. Na primeira fase do rito do júri, o juiz, ao receber a denúncia, ordenará a citação do acusado para responder à acusação no prazo de 15 dias. Errado, né? São 10 dias para resposta à acusação, para RA. Na primeira fase do rito do júri, a acusação deverá rolar testemunha até o número máximo de 8 na denúncia, beleza. Não se convencendo da materialidade do fato ou da existência de indício suficiente de autoria ou de participação, o juiz fundamentadamente pronunciará o acusado, verdade, artigo 414 CPP. Poderá ocorrer a absolvição sumária em caso de imputabilidade por doença mental se esta for a única tese defensiva. 415, parágrafo único, hein? Essa aqui é braba, hein? Essa aqui é braba. Essa aqui também já é uma pegadinha muito mal. Porque pode-se falar em absolvição imprópria? Absolvição imprópria? Quando a única tese de defesa for o quê? For a inimputabilidade. Se tiver uma tese de legítima defesa, por exemplo, o juiz não pode, nessa primeira fase do rito do júri, absolver sumariamente pela inimputabilidade e impor ali medida de segurança. Contra a sentença de impronúncia ou de absolvição, caberá apelação. Então aqui também correto, artigo 416 do CPP. Beleza? Tranquilos? Essa aqui também tava chuchuzinha, hein? Tava beleza, hein? 60. Gente, desaforamento não é coisa de Deus, hein? Você já vê que pelo nome, desaforamento, você já vê que é uma coisa do mal, é o pecado isso aqui. Eu odeio desaforamento, odeio. Toda vez que ia cair em prova esse negócio, eu errava. O ódio que eu tinha disso aqui. É que nem competência no GCRIM, que foge da regra geral ali do Código de Processo Penal. O ódio que eu tinha lá quando caía competência do GCRIM em prova. Sobre o desaforamento, assinale a alternativa correta. Aqui a professora foi de letra B. Cabe desaforamento em caso de dúvidas sobre a segurança pessoal do acusado. Aqui, vou trazer aqui as fundamentações trazidas pela professora. 427 do CPP. Aqui, ela trouxe por fundamento o artigo 428. Tá tudo literalidade da lei isso aqui, tá? Tudo literalidade da lei. 427. Letra D. 427 também, 428 a última. Aqui foi tudo letra da lei, né? Foi tudo letra da lei. Deixa eu voltar aqui para nossa câmera. Então é isso, pessoal. Então é isso. Agradeço aí a presença de todos. Espero que vocês tenham saído bem no simulado. Qualquer coisa, estou à disposição por e-mail contato@leonardocastroprofessor.com contato@leonardocastroprofessor.com. Fico aí à disposição, caso queira matar alguma dúvida relacionada aqui aos temas trazidos. Quanto ao gabarito especificamente, caso exista alguma discussão quanto ao gabarito, já falei, procure, né? Os professores Wallace e Ogeilzas, foi penal, processo penal, falem com eles e aí vocês trocam uma ideia melhor sobre o gabarito aqui trazido no nosso simulado. Eu espero que vocês tenham gostado do simulado, espero que, né, vocês tenham saído bem, como já falei. E é isso, galera. Agradeço aí a presença de todos, então vou lá. Tchau. Tenha um excelente aí restante do domingo. Beleza? Fui!
Salve, salve, pessoal. Tudo bem? Sejam todos e todas muito bem-vindos e bem-vindas. Eu sou o Glauber Marinho, ministro de conteúdo de ética na administração pública, em nome do Gran Cursos Online, dos meus queridos colegas Kátia Lima, Rebeca Guimarães, Diogo Surdi, Adriel Sá e Yuri Moraes. Eu agradeço por sua participação no nosso simulado e vamos aí à correção das duas questões da nossa disciplina 11 e 12. De olho na tela, por gentileza, questão de número 11 a respeito de princípios e valores, julgue os itens. Valores têm uma perspectiva mais ampla, 2, princípios apresentam uma amplitude mais restrita e 3, princípios são subjetivos, pessoais e mutáveis. Pessoal, nós podemos fazer uma correlação entre princípios e valores de acordo com o conceito de ética e moral. Os princípios, eles têm uma abordagem mais ampla, eles são mais vinculados a uma concepção de ética, pois são mais gerais, mais amplos, mais universais, tá certo? Os valores já possuem uma abordagem mais restrita, mais individual, de determinado grupo, de determinada sociedade, se vinculam mais a um conceito de moral e por esse motivo eles são mais restritos, tá certo? E não gerais, como a abordagem restritos e não gerais, como nós temos a previsibilidade em relação aos princípios. Então, valores têm uma perspectiva mais ampla, está errada, essa é uma definição de princípios. Princípios apresentam uma amplitude mais restrita, está correto. Eles possuem uma amplitude mais ampla, mais universal, mais geral. Princípios são subjetivos, pessoais e mutáveis. Os valores possuem uma característica mais subjetiva, mais individualizada, de determinado grupo, de determinada sociedade. São mais culturais, são mais temporais, portanto, mais mutáveis, maleáveis. Por isso que o item está incorreto, porque ele atribuiu isso a princípios, na verdade, a definição de valores, nós temos que todas as questões estão incorretas. Eu fiz a justificativa de cada uma dessas alternativas, dos itens que foram dispostos aí, e utilizei o site www.significados.com.br. Por qual motivo? Porque percebi que por diversas vezes as bancas lançam mão exatamente desse site e das classificações que nós temos ali para tratarem da diferença entre princípios e valores, tá certo? Então agora vamos para de número 12, que delibera sobre o Código de Ética do Tribunal. Considerando os dispositivos do Código de Ética dos servidores e servidoras do TJ, assinale a alternativa correta. As vestimentas utilizadas pelo servidor pouco afetam a qualidade da prestação do serviço oferecido. Tá incorreto, pessoal. Nós temos uma conexão com qualidade na prestação de serviços ao falar de ética na administração. E nós sabemos, por meio da escala Service Quality, que o serviço pode ter melhor ou pior qualidade a depender do que nós chamamos de dimensões ou dimensões tangíveis como uma variável científica a se verificar esta qualidade. Nas dimensões tangíveis, nós avaliamos a qualidade das instalações físicas, dos equipamentos, né, a apresentação pessoal do atendente. E essa apresentação pessoal engloba a vestimenta. Uma vestimenta inadequada, impertinente, incompatível com o exercício da atividade pode prejudicar o que nós chamamos de primeira impressão, aquela que fica. Tá certo? Então, o próprio código de ética tem previsibilidade de que nós devemos utilizar um vestimento adequado ao exercício da atividade, mas ao mesmo tempo ter cuidado com os adereços, né, que venhamos a portar, porque eles não podem prejudicar a nossa neutralidade profissional, político-partidária, religiosa e ideológica. Por esse motivo, nosso item aí está incorreto, tá certo? Responsabilidade socioambiental não direciona o servidor ao, no exercício do cargo, promover a inclusão social. O erro está aqui, ó. Nós temos lá que a sustentabilidade, a responsabilidade socioambiental, ela direciona a gente exatamente ao pensamento de inclusão social e ao respeito ao meio ambiente. É por isso que eu mencionei a sustentabilidade e nós temos isso tudo previsto no nosso código de ética e, de fato, na prática, isso é visualizado no contexto do tribunal e do judiciário. A meritocracia pura é defendida como compromisso do TJ frente aos seus servidores. Também está incorreta. Nós reconhecemos e valorizamos a meritocracia no âmbito do TJ, mas ela é alcançada a partir da igualdade de oportunidades. E aí nós estamos falando de equidade, de justiça social. Não podemos acreditar que basta a pessoa se esforçar, ela querer, sem que ela tenha igualdade de oportunidades, que ela vai conseguir, por exemplo, ascender aos cargos e às funções no tribunal e terá uma avaliação de desempenho, uma gestão de desempenho que seja justa, que seja equânime, né, e que respeite as limitações e as desigualdades que as pessoas estão submetidas. Por isso que não é meritocracia pura. De fato, há uma valorização da meritocracia, mas a partir da igualdade de oportunidades. De acordo com o código, diante de mais de uma opção, o servidor deve escolher sempre
deve escolher a que melhor atenda o interesse do TJ, não a que melhor atenda o interesse que nós chamamos de bem comum, finalidade da administração pública, o interesse público. Gente, nem sempre o que é melhor para o TJ ou será para o bem comum, para o interesse público, por isso que o item está incorreto. Segundo o código, é vedado atribuir a outrem erro próprio, do mesmo modo apropriar-se de ideias que são alheias de outra pessoa e assumi-las como se ideias nossas fossem. A correta é a alternativa E. De fato, nós temos essa previsibilidade expressa lá no nosso código de ética e, obviamente, que você se deparar com alguém, né, que apresente como se uma ideia que é de outra pessoa é uma conduta antiética e nós precisamos proceder aí à respectiva denúncia para que a comissão possa proceder à sua apuração, o procedimento de apuratório de natureza ética, tá certo? Espero que você tenha aí acertado as questões, que tenha saído bem nos nossos simulados, continue praticando, porque eu tenho certeza que essas simulações vão fazer toda a diferença na sua aprovação. Existe uma probabilidade muito alta de que você consiga fazer um monitoramento, né, de como está a sua evolução e reparar ali as arestas que precisam ser ajustadas para que você avance no aumento dos seus acertos e na consolidação das informações corretas para que tenha a tua tão sonhada nomeação, e eu espero te encontrar lá nos corredores do TJ. Um abraço, fiquem todos com Deus, até uma próxima oportunidade. Tchau, pessoal, fiquem bem.